Senhoras e senhores, damos início à sessão deste Tribunal Superior Eleitoral do dia 17 de maio de 2022. Cumprimento os eminentes ministros integrantes desta corte, Sua Excelência, eminente ministro vice-presidente Alexandre Moraes, Sua Excelência, ministro Ricardo Lewandowski, o eminente corregedor-geral eleitoral, o ministro Mauro Campbell Marques, Sua Excelência, o ministro Benedito Gonçalves, os eminentes ministros, Sua Excelência Sérgio Banhos e Sua Excelência, ministro Carlos Horbach. Também cumprimento desde logo eis que tomará parte de alguns dos julgamentos na composição de quórum, Sua Excelência a ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, que já se encontra nesse tribunal. Permito-me também cumprimentar o eminente professor doutor Paulo Gustavo Gurney Branco, vice-procurador-geral eleitoral. Cumprimento os senhores advogados que estão aqui presentes, as senhoras advogadas, magistrados e magistradas que acompanham esta sessão, as servidoras e os servidores desse tribunal. E faço esse cumprimento em nome da doutora Leila Mascarenhas, que secretaria esta sessão plenária. Peço licença, à guisa de início dos nossos trabalhos de hoje, nada obstante não haverá sessão administrativa, de fazer um pronunciamento em homenagem ao aniversário que as urnas eletrônicas estão completaram na última sexta-feira, com 26 anos a contar de sua criação. Permito-me, portanto, em nome do Tribunal Superior Eleitoral e da Justiça Eleitoral Brasileira, registrar que há 26 anos a República Federativa do Brasil tem florado a América e garantido um dos sistemas de votação mais avançados e seguros conhecidos, sistema esse centrado nas urnas eletrônicas. Desde maio de 1996, quando as primeiras urnas eletrônicas foram enviadas para todos os tribunais regionais eleitorais do Brasil, todos os eleitores e eleitoras, cidadãs e cidadãos brasileiros, já conhecem, desde aquele ano de maio de 96, as urnas eletrônicas, o seu manuseio, conhecem até mesmo os sinais sonoros distintivos de seu funcionamento e colhem os resultados seguros das eleições. Todos sabemos, e não custa repisar nesta oportunidade, que a urna eletrônica nasceu para propiciar eleições seguras num país que vivenciava votações que não eram imunes aos signos da fraude, do voto de cabresto, da intervenção humana e da lentidão nos processos de apuração e totalização. Isso não existe mais entre nós. Nosso sistema é moderno, seguro, confiável e, até mesmo hoje, depois do mais recente e sofisticado teste de confirmação do teste público de segurança, não houve qualquer sucesso nas tentativas de invasão do sistema. Vale dizer, embora todos já o saibamos, as urnas eletrônicas são seguras e seus resultados são fiéis à manutenção da vontade de todo o eleitorado brasileiro com total fidedignidade. Prova disso são 14 eleições entre municipais e gerais com voto eletrônico,
além de centenas de eleições suplementares espalhadas por municípios brasileiros, todos os resultados espelhando fielmente a expressão da soberania popular. As derrotas obtidas nas urnas não são fruto da sua operacionalidade, mas sim da inoponível manifestação do verdadeiro e único titular de todo o poder da República, o povo brasileiro. Atualmente são 577 mil equipamentos em mais de 483 mil sessões eleitorais no Brasil. Cada uma dessas urnas conta com mais de 30 barreiras de segurança exaustivamente testadas e atestadas como aptas a garantirem o sigilo e a integridade do voto de cada um e de cada uma dos quase 150 milhões de eleitores no Brasil. No ano passado, a urna eletrônica ganhou uma versão atualizada e em outubro deste ano, 39% dos equipamentos utilizados já serão desse novo modelo. A urna eletrônica, sim, é um patrimônio nacional e uma garantia oferecida à cidadania brasileira de que sua voz é ouvida na República, de que seu voto é recebido em igualdade com todos os demais votos colhidos e integra com fidedignidade o resultado eleitoral. É fruto da dedicação da Justiça Eleitoral, dos seus valorosos servidores e servidoras, do corpo técnico que, para nosso orgulho e honra, integra a Justiça Eleitoral e que propicia à própria Justiça Eleitoral realizar sua missão constitucional de levar a efeito eleições limpas, íntegras, confiáveis e seguras. Assim tem sido há 26 anos. Portanto, convido a todos os brasileiros e brasileiras a prestarem sua homenagem ao aniversariante do dia, e esse convite é para que todos e todas exerçam o seu direito dever cívico, comparecendo à sessão eleitoral no dia 2 de outubro de 2022 e participando das eleições nacionais. O segundo anúncio que gostaria também de fazer ao início da sessão desta noite diz respeito a uma informação que tenho o prazer de trazer ao conhecimento de todas e de todos, segundo a qual há, portanto, esta boa notícia de que esse Tribunal Superior Eleitoral e o Telegram celebraram nesta segunda-feira, 16 de maio, acordo de colaboração mútua para enfrentamento da desinformação. Com isso, este TSE é o primeiro organismo eleitoral do mundo a assinar um acordo com a plataforma que prevê uma série de ações concretas e medidas específicas. A partir de agora, aliás, já está em funcionamento, esse tribunal tem um canal oficial no Telegram para divulgar informações sobre eleições. A plataforma oferecerá suporte técnico para que seja desenvolvido um assistente virtual que auxiliará tirar dúvidas dos usuários, além da criação de uma nova funcionalidade que marcará conteúdos desinformativos. Um canal extrajudicial será disponibilizado para que possam ser realizadas denúncias dentro da plataforma, e o próprio Telegram realizará uma investigação para verificar se os canais denunciados violaram suas políticas internas de integridade. A íntegra desse documento ao qual me refiro está disponível nos portais do Tribunal Superior Eleitoral. Este passo coloca, uma vez mais, o Tribunal Superior Eleitoral na vanguarda mundial do enfrentamento à desinformação, rumo à realização das eleições de outubro. E assim, seguimos adiante, firmes no propósito de defesa
da democracia. Senhores ministros, senhoras e senhores, senhoras advogadas e advogados, damos início à sessão jurisdicional e solicito à sua senhoria, a doutora Leila Mascarenhas, que proceda à leitura da ata da sessão anterior. Ata da sessão ordinária jurisdicional realizada em regime híbrido, em 12 de maio de 2022. Presidência do senhor ministro Edson Fachin. Presentes à sessão, os senhores ministros Alexandre de Moraes, Ricardo Lewandowski, Mauro Campbell Marques, Benedito Gonçalves, Sérgio Banhos e Carlos Hobart. Vice-procurador-geral eleitoral, Dr. Paulo Gustavo Gonê Branco. Às 10 horas e 17 minutos foi aberta a sessão, sendo lida e aprovada a ata da sessão anterior. Foi julgado um processo e a sessão foi encerrada às 10 horas e 49 minutos. Agradeço, senhora secretária. Indago se alguma divergência ou anotação quanto à ata. Não havendo, declaro a ata aprovada. Eu gostaria de informar que nesse primeiro processo que farei agora o pregão, participará a sua excelência, a eminente ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, eis que o ministro Carlos Horbach anotou o seu impedimento. Portanto, convido a eminente ministra a tomar assento na bancada deste colegiado. Com as nossas boas-vindas à sua excelência, a ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, apregou para julgamento, chamando o feito relativo à prestação de contas 0601-22740 da relatoria de sua excelência, o ministro Sérgio Banhos, requerente Ciro Ferreira Gomes. Trata-se de prestação de contas de candidato a presidente da República, referente à arrecadação e aplicação de recursos financeiros na campanha eleitoral de 2018. No histórico do julgamento, consta que na sessão realizada por meio eletrônico de 18 a 24 de março deste ano, o processo foi retirado do julgamento virtual para reexame dos autos a pedido do relator. Registro que haverá sustentação oral. A matéria da competência originária comporta sustentação pelo prazo regimental de 15 minutos. Estão presentes no plenário os doutores Arnaldo Versiani Leite Soares e André Garcia Xerez Silva, que são advogados do requerente Ciro Ferreira Gomes e que dividirão entre si o tempo na maneira que ajustaram. Consulto ambos os senhores advogados se dispensam a leitura do relatório. Sim, presidente, dispensamos. Muito obrigado aos doutores Arnaldo Versiani e André Garcia Xerez Silva e concedo a palavra ao doutor André pelo prazo de 10 minutos. Boa noite, excelente senhor presidente. Gostaria de cumprimentar o doutor relator, o ministro Sérgio Banhos, a pessoa de quem gostaria de estender também minhas saudações aos demais membros nessa corte, doutor procurador-geral eleitoral, advogados, servidores aqui presentes. Registrar a satisfação de voltar a esta tribuna presencialmente depois de tanto tempo, especialmente numa ocasião tão solene e festiva, que é o aniversário das nossas urnas eletrônicas. E, ao mesmo tempo, desde já, pedir escusas a Vossas Excelências, caso eu não possa ficar até o final do julgamento, considerando o horário do meu voo para regressar à Fortaleza, mas confiante que estarei muito bem representado pelo Dr. Arnaldo Versiani durante o julgamento deste caso, que trata, Excelências, como apregoado, da prestação de contas de campanha do Sr. Ciro Ferreira Gomes, então candidato a presidente na eleição de 2018. Nesse caso, Excelências, o que nos motivou vir aqui a esta tribuna perante Vossas Excelências é suscitar alguns pontos que, no nosso entender, estão sendo analisados com um excessivo rigor e até mesmo ao arrepio do que impõe a legislação da prestação de contas daquela eleição presidencial, que ao candidato prestador de contas tem se imputado a não comprovação de serviços
No entendimento que a respeitava assessoria de prestação de contas tem insistido em relação a determinados serviços que, sob todas as formas, como pretendemos discorrer, estão efetivamente comprovados nos autos. Ministra Maria Cláudia, para Vossa Excelência ter ideia, um dos pontos mais controvertidos nesse processo é a questão relativa ao fretamento de aeronaves. Aqui, juntou-se o comprovante de pagamento e a nota de fretamento que foi contratada à campanha diretamente com a ANTAM, e a assessoria de plenário tem exigido que, para a devida comprovação de serviço, devesse-ia apresentar a lista de passageiros. Muito embora tenha se diligenciado nesse sentido, de fato houve uma dificuldade inicial em buscar recuperar todos os passageiros do voo, porque já transcorrido um intervalo de anos até então, mas, acima de tudo, em função da inadequada incidência do que a assessoria de plenário tem insistido em relação ao artigo 63, parágrafo 7º da resolução 23.553, que trata da contratação de passagens aéreas. E nessa hipótese, sim, quando muito, poderia-se falar da lista de passageiros e do seu vínculo com a campanha. Mas, nesse caso, o objeto é completamente diferente. O fretamento de aeronave envolve a prestação de um serviço da locação da aeronave em favor da campanha, independentemente de quem frequenta aquele aeronave. Então, na nota de fretamento, inclusive, consta a seguinte descrição, me permitir ler para Vossa Excelência entenderem o porquê de nos parecer indevido o entendimento da assessoria da prestação de contas. Na discriminação da nota de fretamento, consta o seguinte, Excelências: fretamento da aeronave PPWVA, trecho Congonhas, São Paulo, Brasília, Campo Grande, em 23 de agosto de 2018. Trecho Campo Grande, Palmas, Cuiabá, Congonhas, em 24 de agosto de 2018. Aqui constam todas as informações que discriminam o percurso atravessado pelo candidato e, não obstante isso já fosse por si só o suficiente para comprovar a vinculação do serviço com campanha, nós diligenciamos de recuperar toda a agenda do candidato oficial na época de 2018, nós recuperamos todas as reportagens que foram vinculadas em mídia nacional e aqui constam a agenda divulgada dos candidatos no Jornal Nacional, no Jornal do Meio Dia, todas demonstrando a exata coincidência entre a data e a cidade que a aeronave discrimina que prestou serviço à campanha com a presença pessoal do então candidato. Então, aqui nos parece excessivamente exigente uma documentação que não traduz o que é a realidade da dinâmica da campanha. E por essas razões, Excelências, insistimos em que se reconheça pela comprovação desse serviço e que se afaste a determinação de recolhimento do erário de um serviço que foi devidamente prestado e comprovado nos autos, assim como é também o caso dos serviços que foram contratados perante a Google Brasil Internet Limitada e a Eden do Brasil Limitada. Aqui, ministro Alexandre, eram serviços de impulsionamento que a candidatura contratou na forma de créditos para impulsionamento de inserções de propaganda eleitoral no Facebook. E, num primeiro momento, se exigiu a apresentação de um contrato e um relatório discriminado de todos os serviços e atividades que envolviam a prestação de serviço. Aqui se explicou que a contratação desse serviço se dá diretamente nessa plataforma por meio da simples adesão aos termos de política e condições de uso. Não há um contrato que possa ser assinado com esses prestadores de serviço para efeito de serviço de impulsionamento. E, embora tenha se admitido que não fosse exigível um contrato e que a nota fiscal por si só seria suficiente para satisfazer essa comprovação fiscal, ainda assim se insistiu que esses serviços de impulsionamento não estariam comprovados por causa da ausência desse relatório discriminativo. E, Excelências, com a devida vênia, a própria nota fiscal desse serviço demonstrava que, aspas, o objeto do serviço era conjunto de pedidos de inserção de anúncio na internet durante o mês de setembro, até a referência de quando esses impulsionamentos aconteceram. E ainda assim, não obstante tudo isso, depois de muitos esforços perante as empresas prestadoras de serviços, foi juntado sim o relatório de quando foram veiculados todos esses impulsionamentos durante a campanha. Então, nos dois casos, nos parece que há uma inadequada incompreensão do que deve ser o documento necessário à comprovação efetiva desse serviço e está se apenando aqui um substancial valor sob responsabilidade do candidato para ressarcir o erário de um serviço que ele auferiu efetivamente na campanha.
Na mesma toada, excelências, também há uma imputação ao candidato de devolução ao erário numa significativa quantia de aproximadamente R$ 400 mil, excelências, por causa de notas fiscais que não teriam sido registradas. Aqui, para tentar ser sintético em relação ao ponto, a irregularidade seria, no cruzamento de dados que esta assessoria de prestação de contas fez com as secretarias estaduais da Fazenda, ministro Mauro, viu-se que determinadas notas fiscais não foram consignadas na prestação de contas do candidato Ciro Ferreira Gomes. Como de fato não foram, mas elas não foram simplesmente porque essas notas fiscais, conforme insistentemente se tentou ponderar perante este tribunal, se tratam de notas de simples remessa. O que isso quer dizer? Foi contratada perante uma gráfica um serviço de confecção de material impresso, em Fortaleza, por exemplo, para ser circulado e distribuído em todo o país. Então, esse material sai de Fortaleza, ia para São Paulo, Rio, Piauí, e dentro dessa nota fiscal perante a gráfica que contratava um serviço, no valor de R$ 100 mil, hipoteticamente, a gráfica emitia uma nota fiscal de simples remessa para a entrada nos estados que receberiam esse material gráfico do então candidato. Mas essas notas fiscais, nenhuma é dotada de valor comercial ou de valor fiscal. Essas notas fiscais não geraram perante a campanha a obrigação de nenhum tipo de pagamento ou de tributação. Essas notas fiscais não têm nenhum valor fiscal, por isso elas não foram consignadas, sob pena de a prevalecer o entendimento que tem se insistido até aqui, elas seriam registradas ou em duplicidade, ou até mesmo no limite obrigaria o candidato a prestar uma informação falsa perante a Justiça Eleitoral de dizer que houve uma despesa que, de fato, não é uma despesa em termos fiscais perante o candidato. Então, por essa razão, também se pugna pelo afastamento dessa irregularidade. E, por fim, excelências, que cabe a mim discorrer ainda sobre essa prestação de contas, houve também um apontamento em relação à necessidade de comprovação, de vinculação de beneficiários que circularam a serviço da campanha, aqui sim, através da emissão de passagens aéreas e de hospedagem. Me parece ser um tema que talvez esse tribunal precise delimitar com mais precisão qual é essa vinculação, como ela precisa ser demonstrada ou não, porque, especialmente numa campanha de envergadura presidencial, ministro Lewandowski, o apoio e a mobilização é gigantesco, independentemente do protagonismo do candidato. Então, é natural que diversos apoiadores emprestem algum tipo de serviço voluntariamente, intelectual, como foi o caso, e dificultem a formalização de vínculos para trabalharem, ainda que informalmente, a serviço da campanha. Aqui, para vossas excelências terem uma ideia, entre as pessoas beneficiárias que está se imputando essa irregularidade, constam pessoas de renome nacional, como o professor Roberto Mangabeira Unger. Nós demonstramos que há várias entrevistas e obras publicadas juntamente dele com o então candidato Ciro Gomes, de modo que era público e notório que ele é um assessor que de fato prestou uma contribuição à campanha, assim como é o caso de vários outros. Existe a situação do ex-prefeito do município de Sobral, o ex-secretário de saúde do estado do Ceará, todos que deram a sua parcela de contribuição informalmente no plano de governo do então candidato e que público e notoriamente estavam vinculados à campanha. Mas ainda assim, de uma maneira praticamente acrítica, se atropelou a possibilidade de fazer esse exame do vínculo dessas pessoas com a campanha e se imputou a necessidade de devolução ao erário de todos os valores que essas pessoas perceberam em favor da campanha. Por essa razão, excelência, pedimos pelo afastamento dessas irregularidades, ao tempo em que passa a palavra para o doutor Arnaldo concluir a última ponderação, agradecendo a atenção de todos. Muito obrigado, doutor André. Com a palavra, o ilustre advogado, doutor Arnaldo Verciano. Egrégio Tribunal, como já bem demonstrado pelo doutor André Xerez, algumas das despesas glosadas pela ZEPA não procedem, mas cuidarei especificamente de uma e que salta tremendamente aos olhos, e diz respeito a despesas com contratação de escritórios de advocacia. A primeira manifestação da ZEPA foi no sentido de que, em relação a algumas empresas, inclusive em relação a um dos escritórios da advocacia, porque a campanha contratou dois para uma campanha que, repita-se, candidato à eleição presidencial, ou seja, no país inteiro, questionou o porquê da contratação de dois escritórios da advocacia quando já havia um escritório contratado em Brasília. Não haveria necessidade, portanto, de haver um escritório também contratado no estado do Ceará, que, diga-se de passagem, é o estado de origem do candidato. Então, em virtude disso, a ZEPA colocou em questão, senhores ministros,
até a idoneidade da contratação desse escritório e pediu que houvesse manifestação do requerente da prestação de contas a respeito desse ponto específico, ou seja, eventual necessidade, idoneidade, capacidade operacional desse escritório, desse particular escritório. Veio então o escritório, veio ter um requerente e esclareceu que o escritório possui um nome nacional, local e que inclusive prestou serviços durante a campanha em favor do candidato, mas não querendo discutir se esses serviços diriam respeito especificamente à campanha, mas apenas para demonstrar a capacidade e a idoneidade para fins de contratação desse escritório. E assim foi feito, juntaram-se enormes peças, inclusive defesas orais produzidas pelo Dr. André, por mim também, para demonstrar que a campanha foi assessorada, como aliás ocorreu na época em 2008, fato público e notório. A AZEPA então mudou o rumo, senhor presidente, senhores ministros, daquela que tinha sido o porquê, a dúvida que foi instaurada inicialmente, ou seja, eventual capacidade operacional do escritório. Passou-se atrás para dizer o seguinte: de acordo com a prova que teria sido feita pelo escritório, prova essa que indicaria que o escritório teria defendido interesses pessoais do candidato durante a campanha, esses serviços teriam direito, seriam específicos em relação a esse interesse pessoal e, portanto, infringiriam a resolução do tribunal, que diz que especificamente serviços a serem pagos de acordo com o serviço com despesas de campanha só devem se exigir a dois aspectos: assessoria e consultoria para a campanha e defesa do candidato no processo de prestação de contas. Ainda que se abstraísse eventual assessoria e consultoria jurídica, que não é o caso, e que os escritórios demonstraram que prestaram esse serviço, o só fato de estarem os escritórios defendendo o candidato nesta prestação de contas já rompe por si o argumento que foi utilizado pela AZEPA na segunda manifestação de que o valor da contratação dos escritórios deveria ser deduzido. E simplesmente mandou devolver 230 com recurso, 230 mil com recurso do fundo e mais 59 mil que foram utilizados de outros recursos. Ou seja, mandou devolver a quantia de 290 mil reais, quando o candidato esclareceu posteriormente, e aliás, senhor presidente, senhores ministros, não haveria oportunidade de esclarecer isso antes, porque na primeira manifestação a AZEPA não colocou em dúvida, nem indagou quais os serviços que teriam sido prestados na campanha. A única oportunidade foi essa manifestação para comprovar que os advogados prestaram serviço de assessoria e consultoria jurídica durante a campanha e explicitamente em relação ao processo que se julga, ou seja, de prestação de contas. A título de quem, então, a devolução desses recursos? É óbvio, senhor presidente, senhores ministros, que já de muito tempo o tribunal rompeu com o sistema antigo de que haveria essa espécie de ping-pong entre candidato esclarecendo prestação de contas, a AZEPA se manifestando, o processo ia e vinha e não terminava esse embate entre os dois setores. Mas o tribunal rompeu com esse sistema e decidiu que só caberia uma manifestação específica, ou seja, a AZEPA se pronunciaria sobre todos os pontos de destaque e caberia ao candidato prestar os seus esclarecimentos. Mas a hipótese dos autos, senhores ministros, foge completamente desse sistema. Porque a AZEPA cuidou de, na primeira manifestação, indagar uma coisa ao requerente. Quando ele esclarece essa situação, de que tinha capacidade operacional para ser contratado para a campanha, e os serviços não estão longe do que era prestado a preços de mercado, vem a AZEPA, então, e muda completamente o seu raciocínio para dizer que a comprovação de que teriam defendido, e o que se demonstrou na resposta à primeira manifestação, não significou de jeito nenhum que aqueles serviços prestados de interesse pessoal do candidato seriam os serviços exclusivos durante a campanha. Vem então o candidato agora, somente agora, nessa segunda manifestação e comprova que os serviços que foram prestados atendem rigorosamente ao que consta da resolução. E apenas então para concluir, senhor presidente, acredito que o tempo já tenha se esgotado, mas apenas para concluir o raciocínio, no sentido de corroborar de que a prestação de contas do candidato, ela tem um propósito: saber se o candidato vinculou todos os seus gastos efetivamente aquilo que era realizável na campanha. E foi isso que o candidato Ciro Gomes fez durante toda a sua campanha de 2018, por isso mesmo é que se espera de duas uma: ou que o tribunal converta o julgamento em diligência para determinar que a AZEPA se manifeste, inclusive sobre várias questões objetivas que foram colocadas na segunda manifestação, ou então que aprove, como aliás é a conclusão da própria AZEPA, mas sem ressalvas e muito menos com determinação de devolução de recursos que foram devidamente utilizados e comprovados durante a campanha. Perdoe pelo excesso do tempo, senhor presidente, agradeço. Com os nossos cumprimentos também ao doutor Arnaldo Verciani.
levadas a efeito as sustentações orais, tenho a honra de passar a palavra à Sua Excelência, o relator, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, senhores ministros, senhora ministra, nobre representante do parque eleitoral, parabenizo os ilustres advogados, doutor André Xerez e doutor Arnaldo Verciani, pela excelência das sustentações orais levadas a efeito da tribuna. O voto, senhor presidente, já foi distribuído a vossas excelências com certa antecedência, na sexta passada, razão pela qual farei apenas a leitura da sua ementa, que penso traduzir de forma sintética a matéria desafiada nos autos. Destaco por oportuno que há, em especial, o tratamento diferenciado de três temas analisados no voto ora submetido a vossas excelências, que trago à reflexão do colegiado. São eles fretamento de aeronaves, emissão de passagens aéreas e hospedagens e ainda o pagamento de honorários advocatícios. Estarei, como sempre, à disposição do colegiado para os esclarecimentos que se fizerem eventualmente necessários. Pois bem, trata-se, como já visto, de prestação de contas de Ciro Ferreira Gomes referente à campanha das eleições de 2018, na qual foi candidato ao cargo de presidente da República pelo Partido Democrático Trabalhista, PDT, em conjunto com a candidata à vice-presidência, Kátia Regina de Abreu. As falhas, ao final apuradas, foram as seguintes: a ausência do extrato da prestação de contas assinado, a ausência de comprovação da devolução de sobra dos recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, a qual reputo irregularidade no total de R$ 280,35, recebimento indireto de doações por fonte vedada, mais uma irregularidade na rubrica Outros Recursos, num total de R$ 2.066. 4. Omissão de registro de despesas, irregularidade fonte vedada, notas fiscais eletrônicas, no total de R$ 375.321,67. Insuficiência de documentação comprobatória, Fundo Especial de Financiamento de Campanha, irregularidade no total de R$ 192.000. Insuficiência de documentação comprobatória, irregularidade, outros recursos, total R$ 85.000. Despesas pagas que não constituem gastos eleitorais, hospedagens em benefício dos próprios candidatos, irregularidade, outros recursos, R$ 11.970. Eu passo, então, à análise da prestação de contas, enfrentando o primeiro tema: a ausência do extrato da prestação de contas assinado. A ausência de assinatura no extrato da prestação de contas final retificadora contraria o disposto nos artigos 48, parágrafos 5º e 6º e 74, parágrafo 1º, 2 da resolução 23.553 e constitui irregularidade sanável, impropriedade ou mera inconsistência. Cito precedente. Segundo tema, a ausência de comprovação da devolução de sobra dos recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. O partido prestador deixou de recolher ao Tesouro Nacional os recursos recebidos e não utilizados, oriundos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, no montante de R$ 280,35, em desacordo com os artigos 19, parágrafo 2º e 53, parágrafo 5º da Resolução 23.553, que eu vou chamá-la a partir de agora de resolução, porque ela é multicitada durante esse voto, o que gera a necessidade de devolução do referido valor e considerado irregular ao Tesouro Nacional. Terceiro tema, recebimento indireto de doações por fonte vedada. Houve o recebimento indireto de recursos doados por meio de financiamento coletivo, na rubrica Outros Recursos, total R$ 2.066, proveniente de pessoas físicas estrangeiras ou permissionárias de serviço público consideradas fontes vedadas de arrecadação nos termos do artigo 33.3 da resolução. Os valores recebidos de fontes vedadas devem ser imediatamente devolvidos ao doador, sendo vedada a sua utilização e, no caso da impossibilidade de devolução dos recursos ao doador, os valores devem ser transferidos ao Tesouro Nacional, devidamente atualizados e com a incidência de juros a teor dos parágrafos 2º, 3º, 4º do artigo 33 da resolução. No caso, a falha não enseja a desaprovação das contas, pois não ficou demonstrado o conhecimento prévio do candidato a respeito das informações cadastrais dos doadores. E mais, as empresas contratadas informaram nos respectivos sítios eletrônicos as vedações legais, e os doadores só podiam concluir as doações depois de declarar a ausência de algum impedimento. E, sendo assim, com essas considerações,
entendo aplicável o disposto no artigo 23, parágrafo 6º da Lei 9.504, segundo o qual, na hipótese de doações realizadas por meio de financiamento coletivo, abre aspas, fraudes ou erros cometidos pelo doador sem conhecimento dos candidatos, partidos ou coligações, não ensejarão a responsabilidade destes nem a rejeição de suas contas eleitorais, e eu cito precedentes específicos nesse tema. Por outro lado, a eventual aprovação das contas não afasta a necessidade de recolhimento ao Tesouro Nacional do valor doado proveniente de fonte vedada, com juros e correção monetária, mediante recursos próprios cuja comprovante deverá ser juntada aos autos em até 5 dias após o trânsito em julgado das contas nos termos do artigo 33, parágrafo 2º, 3º e 9º da resolução. Quarto tema. Omissão de registro de despesa na prestação de contas, notas fiscais eletrônicas. Foi constatada a emissão de notas fiscais eletrônicas em nome do candidato sem o devido registro da prestação de contas a partir do cruzamento de informações com as secretarias da Fazenda no valor total de R$ 375.321,67, em desacordo com o disposto no artigo 56.1G da resolução. A omissão no registro de despesa na prestação de contas caracteriza a doação de pessoa jurídica, fonte vedada de arrecadação de receitas, o que impõe a devolução do respectivo valor ao erário, nos termos do artigo 33.1, parágrafo 2º e 3º da resolução. O quinto tema, documentação comprobatória de despesas com fretamento de aeronaves, recursos do FEFEC e contas outros recursos. Aqui recordo que este é um daqueles temas que recebeu, da minha parte, uma interpretação diferenciada. Eu digo que a jurisprudência desse tribunal, notadamente em precedentes alusivos à prestação das contas de exercício financeiro das igrejas partidárias, tem se firmado no sentido de exigir maior rigor na comprovação das despesas com fretamento de aeronaves, especialmente pelo seu elevado valor e pela utilização de recursos públicos. E cito precedentes. Os gastos com fretamento de aeronaves, no caso concreto, entretanto, digo eu, estão relacionados diretamente à campanha de candidato à presidência da República e seus deslocamentos em país de proporções continentais. Tudo isso no período crítico de campanha, conforme se extrai dos elementos dos autos. Cenário esse que se mostra suficiente, a meu sentir, para afastar a exigência de lista específica de passageiros, além do que a glosa com essa espécie de transporte aéreo, de natureza e montante qualificados, usualmente ocorre porque não se justifica, notadamente, a utilização de formas mais econômicas de deslocamento, que se revela dificultada em relação à expressiva campanha Hora em Exame, reputada à abrangência, como já disse, da circunscrição eleitoral. Diversamente do que ocorre com as atividades partidárias cotidianas, a atividade desenvolvida numa campanha eleitoral de presidente da República exige o cumprimento de diversos compromissos e constantes deslocamentos pelo território nacional a abranger até mais de um estado em um só dia, sendo razoável considerar a eventual impossibilidade de utilização de voos comerciais para essa finalidade, sobretudo considerando o atual período eleitoral, com prazo mais diminuto, e no caso específico das eleições de 2018, entre a data limite para a formalização das candidaturas, 15 de agosto, e o dia da votação em primeiro turno, que foi dia 7 de outubro de 2018. A fim de comprovar os gastos, o candidato apresentou as notas fiscais de fretamento da aeronave, as quais descrevem de forma detalhada o serviço, os trechos percorridos e as datas correspondentes, bem como os comprovantes de pagamento, o que atende, a meu sentir, às exigências do artigo 56.2c e 63 da resolução, não se afigurando exigível, na minha compreensão, mais uma vez, a apresentação de listas de passageiros. Também foram colacionados, isso é importante destacar, notícias veiculadas nos meios de comunicação que indicam a presença do candidato nos respectivos destinos das viagens, nas datas indicadas na documentação fiscal, evidenciando, mais uma vez, a sua vinculação com os atos de campanha. O sexto tema, também que é objeto de interpretação diferenciada, diz com gastos eleitorais com serviços advocatícios. O
O artigo 37, parágrafo 3º da resolução dispõe que os honorários referentes à contratação de serviços de advocacia e de contabilidade relacionados à defesa de interesses de candidato ou de partido político em processo judicial não poderão ser pagos com recurso da campanha e não caracterizam gastos eleitorais, cabendo o seu registro nas declarações fiscais das pessoas envolvidas e, no caso dos partidos políticos, da respectiva prestação de contas anual. A interpretação mais razoável do parágrafo 3º do artigo 37 da resolução, ao dispor que honorários referentes à contratação de serviços de advocacia relacionados à defesa de interesses de candidatos em processo judicial não poderão ser pagos com recurso da campanha e não caracterizam gastos eleitorais, deve excluir, na minha compreensão, a atuação em feitos relacionados exclusivamente à campanha eleitoral, sejam eles relativos à própria prestação de contas ou a representações, por exemplo, por propaganda eleitoral ou direito de resposta. A defesa do candidato em processos judiciais relacionados diretamente ao exercício da campanha eleitoral, como ações de propaganda eleitoral e direito de resposta, por constituir atividade em meio à realização da atividade fim, vinculada aos atos de campanha, deve ser considerada gasto eleitoral, a permitir o seu custeio com recursos públicos, o qual deve ser devidamente registrado na prestação de contas, eu cito precedentes. Igualmente, deve ser considerado regular a utilização de recursos de campanha para o pagamento de serviços advocatícios relacionados à atuação no processo de prestação de contas perante a Justiça Eleitoral, uma vez que é obrigatório a todo aquele que concorre ao pleito eleitoral prestar contas nessa justiça especializada, ainda que não tenha realizado gastos com campanha, sendo obrigatória a constituição de advogado para esse fim, nos termos do parágrafo 7º do artigo 48 da resolução. Seria, a meu sentir, desarrazoado, com as vênias devidas àqueles que pensem de forma diversa, exigir a contratação de um advogado para auxiliar especificamente na consultoria acerca da movimentação financeira durante a campanha eleitoral, reputado processo prévio da respectiva contabilidade e administração de receitas e despesas, para posteriormente determinar ao revés que esse mesmo advogado não pudesse continuar representando os candidatos, partidos e coligações durante a tramitação da prestação de contas na Justiça Eleitoral, até porque se revela tal profissional, inclusive, mais apto a prestar, em conjunto com o profissional da contabilidade, eventuais esclarecimentos e sanar irregularidades na prestação já em curso na fase judicial. Tal entendimento, inclusive, mais se coaduna em simetria, e mais uma vez na minha compreensão, com a atual redação do artigo 44.8 da Lei 9.096, incluído pela Lei 13.877, que acrescenta ao rol de aplicação dos recursos oriundos do fundo partidário a contratação de serviços de consultoria advocatícia e serviços para atuação jurisdicional em ações de controle de constitucionalidade e em demais processos judiciais e administrativos de interesse partidário, bem como nos litígios que envolvam candidatos do partido, eleitos ou não, relacionados exclusivamente ao processo eleitoral. No caso, digo eu, ficou comprovado nos autos que os escritórios de advocacia contratados prestaram serviços de consultoria jurídica e, além disso, atuaram no processo de prestação de contas em diversas ações judiciais relacionadas exclusivamente à campanha eleitoral, consistentes em representação por propaganda eleitoral irregular, direito de resposta e reclamação, cujas despesas foram devidamente registradas na prestação de contas, o que evidencia a regular utilização de recursos de campanha na contratação de serviços advocatícios nos termos do artigo 37, parágrafos 2º e 3º da resolução. Há uma preocupação, claro, em uma viragem jurisprudencial, já que essa Corte proferiu decisão em sentido inverso em alguns outros feitos de 2018, mas não será um fato inédito, até porque essa viragem já ocorreu, eu cito, por exemplo, nas questões relativas às gravações ambientais. O 7º tema também se refere à matéria que recebeu tratamento distinto, no caso, despesas com passagens aéreas e hospedagens. Os beneficiários de passagens aéreas e hospedagens são pessoas de conhecimento público e notório, o que se mostra suficiente para comprovar a sua vinculação com a campanha eleitoral nos termos do disposto nos artigos 56, 1G e 63, parágrafo 7º da resolução. Afasta-se, ademais, a glosa de duas despesas com hospedagem, uma vez que, se é sabido que a campanha presidencial envolve comumente o deslocamento do candidato por diversas localidades no mesmo dia,
afigura-se, a meu sentir razoável, inferir duas hospedagens que sucederam em dois hotéis, em duas capitais distintas, em face de compromissos existentes, circunstâncias que por si só não evidencia irregularidade. O oitavo e último tema, senhor presidente, senhores ministros, trata das despesas que não constituem gastos eleitorais. Os artigos 63, parágrafo 5º, 3 da resolução e 26, parágrafo 3º da Lei 9.504, este último incluído pela Lei 13.488, estabelecem que os gastos de natureza pessoal com hospedagens em benefício dos próprios candidatos são dispensados de registro na prestação de contas, tendo em vista que não são considerados gastos eleitorais, razão pela qual podem ser pagos com recursos de campanha. No julgamento do agravo regimental, no recurso especial número 0601-116 de minha relatoria, publicado em 23/6/2020, esse tribunal firmou entendimento no sentido que o artigo 26, parágrafo 3º da Lei 9.504, que retira a necessidade de registro na prestação de contas das despesas de natureza pessoal do candidato, incluindo gastos com hospedagem, se refere tão somente aos casos em que são utilizados recursos privados. Segundo o entendimento firmado por essa Corte, as despesas de natureza pessoal, assim consideradas escritas no parágrafo 3º do artigo 26 da Lei 9.504, pagas com recursos oriundos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, devem ser declaradas na prestação de contas a fim de viabilizar o exame da regularidade dos gastos com recursos públicos, de acordo com a legislação de regência. Já caminhando para a conclusão, senhor presidente, senhores ministros, prossigo dizendo: o total de recursos recebido pelo candidato foi de R$ 24.229.484,41. E as irregularidades referentes a tais recursos totalizam, em termos absolutos, o montante de R$ 666.638,46, o que corresponde a 2,76% das receitas do candidato. Tendo em vista o percentual diminuto em relação às irregularidades apuradas, a ausência, a meu sentir, de vícios graves e que não houve empecilhos à verificação das regularidades da movimentação financeira da campanha, impõe-se, em sintonia com as manifestações da AZEPA e também da Procuradoria-Geral Eleitoral, a aprovação, com ressalvas, da prestação de contas na forma do artigo 77.2 da resolução. A aprovação das contas com ressalvas não afasta, todavia, a necessidade de restituir ao erário os recursos do Fundo Especial de Financiamento de Campanha, aplicados irregularmente na forma como determina o artigo 82, parágrafos 1º e 2º da resolução. Em julgamento ocorrido na sessão de 15/2/2022, nos autos da prestação de contas 292, da relatoria do ministro Luiz Roberto Barroso, esta Corte, destacando a decisão deste tribunal proferida em 10/2/2022, nos autos do RESP 0602-726, de relatoria do ministro Alexandre de Moraes, decidiu pela possibilidade de utilização de recursos recebidos do fundo partidário para cumprimento voluntário da determinação de recolhimento de valores ao erário. O candidato deverá ser notificado para devolver ao Tesouro Nacional o valor de R$ 569.668,02, devidamente atualizado nos termos do artigo 82 da resolução. Por essas razões, senhor presidente, senhores ministros, pedindo vênias e escusas, mais do que vênias, ao alongado voto, encaminho o meu voto no sentido da aprovação, com ressalvas, das presentes contas. É como voto, senhor presidente. Muito obrigado, a sua excelência, o relator, ministro Sérgio Banhos, pelo voto que vem de proferir, como sempre, escorreito e exaustivamente aprofundando a matéria. Sua excelência, pela anotação que tenho, portanto, aprova com ressalvas a prestação de contas e determina o recolhimento da quantia de R$ 569.668,02, nos termos da resolução pertinente desse Tribunal Superior Eleitoral. Tenho a informação de que, com a aquiescência de sua excelência, ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, votará
Sua Excelência, o eminente ministro vice-presidente, ministro Alexandre Moraes, que tem a palavra. Obrigado, presidente. Obrigado à ministra Maria Cláudia. Cumprimento a todos os colegas, também ao ministro Ricardo Lewandowski, ao ministro Mauro Campbell, ao ministro Benedito Gonçalves, ao ministro Sérgio Banhos e ao vice-procurador-geral eleitoral. Também, presidente, inicio rapidamente parabenizando Vossa Excelência, eu diria pela assinatura histórica hoje com as plataformas. O Brasil e a justiça brasileira, não só o Tribunal Superior Eleitoral, mas o Supremo Tribunal Federal, vem dando exemplo de como é possível, ao mesmo tempo, garantir a total liberdade de expressão, mas com responsabilidade daqueles que propagam, divulgam as informações. E essa assinatura, especialmente, todos sabemos, com o Telegram, pela primeira vez em qualquer país do mundo, é um caminho que será certamente seguido por outras grandes democracias. Então, quero parabenizar a Vossa Excelência. Presidente, eu vou ser extremamente sintético. Eu divirjo parcialmente do eminente ministro relator e só vou no ponto em que divirjo. Não vou repetir o que nós concordamos. O primeiro ponto, presidente, é em relação à irregularidade aqui apontada pela unidade técnica, irregularidade de receitas, recebimento indireto de doações por fonte vedada. São duas fontes vedadas apontadas pela assessoria e admitidas pelo eminente ministro relator. Uma em relação à doação de estrangeiros e outra em relação à doação de permissionários do serviço público. Eu acompanho no tocante aos permissionários do serviço público, se a figura realmente lícita a doação, ainda que intermediada por terceiros, artigo 24.3 da Lei 9.504, mas afasto aqui, inclusive citando um precedente de minha redatoria, o agravo regimental, o agravo de instrumento, blá blá blá, um número gigantesco aqui, onde colocamos, e o tribunal reconheceu, que não é a nacionalidade do doador que leva à irregularidade. A pessoa física estrangeira pode doar, mas a origem estrangeira do valor doado são coisas diversas. O estrangeiro, no Brasil, ele pode doar. Ele está sob a jurisdição brasileira. O que é vedado é a origem estrangeira do dinheiro, do valor doado. E aqui não há origem estrangeira do valor doado. Os doadores estão inscritos no Cadastro Nacional de Pessoa Física com CPF. Então, eu afasto essa irregularidade. Ao invés dos R$ 2.066 apontados como irregularidade, sobram R$ 1.422. Esse é o primeiro ponto. O segundo ponto, presidente, esse já é um valor maior, significativo, em relação à irregularidade, já irregularidades despesas, a omissão de registro de despesas na prestação de contas, notas fiscais eletrônicas, fonte vedada. O eminente ministro relator adotou aqui o valor e os fundamentos apontados pela ZEPA de R$ 375.321,67. Eu aqui divirjo parcialmente, afastando a maior parte, a maior quantia. Eu entendo que a regularidade é de 23 mil, não 375 mil, 23.852,15 reais. E explico rapidamente por que o próprio candidato esclarece que a maioria das notas fiscais nesse tópico se refere à confecção de impressos para sua campanha eleitoral e que apontam e que seguiram realmente as regras específicas de tributação do ICMS e do ISS. O eminente ministro relator, peço aqui todas as vênias, o eminente ministro relator entende que não houve manifestação quanto às despesas da Google Brasil, a Asa Sul, Indústria de Comércio e Malhas
é limitada. E, além disso, a omissão de despesas na prestação de contas caracterizaria a fonte vedada decorrente de atuação de pessoa jurídica. Não me parece realmente, presidente, proceder isso foi dito da tribuna também, e cumprimento os eminentes advogados que fizeram as sustentações orais, a finalidade da prestação de contas, a fiscalização, controle de arrecadação realizado pela Justiça Eleitoral. A restituição, ao meu ver, somente pode ser autorizada quando efetivamente são identificados recursos de origem não identificada ou fonte vedada. O que não ocorreu aqui é no caso, o próprio candidato descreve de maneira pormenorizada que, abre aspas, notas fiscais de remessa supostamente omitidas, há uma indicação específica de que todas elas se tratam efetivamente de simples remessa, inclusive com referência à nota fiscal do objeto ao qual o serviço prestado se refere. Acrescenta ainda de maneira individualizada a correspondente nota fiscal que se declara os serviços prestados. Eu junto no voto aqui a foto, né, da nota fiscal, da indicação de cada uma delas. Não entendo também que não podemos presumir que se trata de doação de pessoa jurídica. Então, não há que a comprovação em relação a isso. Assim, presente, as falhas devem ser, ao meu ver, sua maioria afastadas, ficando remanescente apenas aquelas relativas a Google Brasil, internet e fusão, emissão digital, porque essas realmente há ausência de qualquer justificativa. A irregularidade fica mantida no valor de R$ 23.852,15. A terceira divergência é irregularidade e insuficiência de documentação comprobatória. Aqui realmente a questão das despesas. Eu estou pulando uma aqui. Perdão. Gasto eleitoral com serviços advocatícios. Aqui, presidente, foi apontado. Deixa eu ver, acho que é minha tabela mesmo, está confusa. 153. Eu passo para o serviço advocatício, depois eu volto a outro serviço advocatício. Foi apontada a irregularidade de 230 mil. O relator afastou completamente a irregularidade e eu afasto parcialmente essa irregularidade em virtude da jurisprudência aqui do Tribunal Superior Eleitoral. Houve gasto eleitoral indevido com serviços advocatícios pagos com origens diversas. Houve o pagamento de 59.800 de doações e 230 mil do fundo. Então, essa foi a glosa. A unidade técnica reputou irregulares todas as contratações. Eu, aqui, presidente, eu estou tentando ganhar o nosso tempo. Nas eleições de 2018, para que os gastos advocatícios pudessem ser considerados despesas eleitorais, deveriam preencher alguns requisitos da resolução TSE 23.553 de 2017. Assim, em 2018, as despesas com escritórios de advocacia em processos judiciais, essas despesas não poderiam ser consideradas gastos eleitorais. Isso foi julgado aqui pelo Tribunal Superior Eleitoral, um agravo em recurso especial, relatoria do ministro Tarcísio Vieira. Nesse julgamento votaram com o relator e por isso que se fixou o posicionamento para as eleições de 2018, votaram com o relator, o eminente ministro Tarcísio Vieira, votaram o próprio ministro Sérgio Banhos, o ministro, nosso presidente, Vossa Excelência, o ministro Fachin, eu mesmo votei, o ministro Salomão, o ministro Mauro Campbell e, à época, o presidente, o ministro Luiz Roberto Barroso. Então, havia possibilidade de certas despesas com advocacia serem pagas com fundo, mas despesas com escritórios de advocacia em processos judiciais para aquela eleição
2018 não seria possível. Tanto que isso fez com que houvesse uma alteração legislativa. Veja, a partir do momento que o Tribunal Superior Eleitoral fixou esse posicionamento, à época por unanimidade, houve alteração para as eleições de 2020 com a inclusão do artigo 18A. E o artigo 18A passou a possibilitar isso. Agora, nós fixamos, e aqui vale a segurança jurídica, o próprio tratamento igual para todas as contas de 2018, nós fixamos que para as eleições de 2018 era desautorizada a utilização dos recursos para custeio de serviços advocatícios de natureza contenciosa. Cito até aqui doutos dois agravos de relatoria do ministro Carlos Urbach. Dessa forma, presidente, eu afasto aqui a irregularidade dos 59.800 oriundos de recursos de natureza privada, afasto, porque aqui se encontra na esfera de autonomia do candidato e do partido, contratar quem ele bem entender, e no tocante aos 230 mil do fundo, um terço da despesa paga, ao meu ver, é regular, a partir da nossa jurisprudência. A jurisprudência, repito, fixada para as eleições de 2018, pois o contrato assinado pelo prestador teve como objeto elaboração de petições, recursos em processos especificados pelas partes. Isso não é possível. O 2, sustentação oral nos mesmos processos, mas também teve assessoria e consultoria relativas à campanha eleitoral. Isso era permitido já na campanha de 2018. Então, obviamente, aqui não é possível analisarmos exatamente o que foi para o quê, mas como o escopo é tríplice, me parece que é possível afastar um terço. Um terço era possível do escopo contratual. Então, afastando um terço, seria regular, sobram os dois terços somente. Afasto os 59.800 oriundos de recursos de natureza privada e afasto um terço dos 230 mil, sobrando assim o valor da regularidade de 153.333,33. Ainda aqui, presidente, em ritmo de aventura, vamos à irregularidade e insuficiência de documentação comprobatória. Esse que ficou faltando, que é no valor. Esse vai ficar faltando de novo. Mas eu acho até o final. Há também, presidente, e aqui eu afasto, a irregularidade com despesas pagas que não constituem gastos eleitorais, hospedagem do candidato, então candidato a presidente, candidato Ciro Gomes, e da sua vice, hoje a senadora Cátia Abreu, no valor de R$ 11.970,44. Eu afasto essa irregularidade porque me parece que aqui se tratar de verba, além de a verba ser de natureza privada, me parece que devemos presumir a licitude da despesa vinculada à campanha, o que os dois estariam fazendo realmente, se hospedando nesse município. Aqui me parece que há ligação total com a campanha. Faltou, presidente, falta somente uma. Falta somente aqui uma, que é a insuficiência de documentação probatória, que o relator considerou R$ 192.085 e eu R$ 170.000. Mas realmente, presidente, acho que pularam a folha. Aqui é a questão dos... aqui é a questão que nós sempre repetimos, a questão de passagens aéreas, foi dito na tribuna, a questão dessa comprovação, se é reunião política, se não é reunião política. Isso é muito complicado, eu sempre repito. Há reuniões políticas em que não é possível divulgar o nome dos participantes da reunião política.
Então, alguém do partido foi tentar aqui, entre aspas, subtrair a aliança de outro partido, foi tentar convencer um líder partidário. Isso, obviamente, faz parte da campanha, mas não pode ser divulgado. A unidade técnica solicitou documentação comprobatória, novamente, da TAM, Aviação Executiva e Táxi Aéreo, da Google, pagamentos de R$ 406.350.000. Aqui me parece também que deve ser presumida a licitude da despesa, a vinculação com a campanha, e não há comprovação, a meu ver, de má-fé. Dessa forma, presidente, eu peço vênia ao eminente ministro relator, divirjo parcialmente de sua excelência, não repetir o que sua excelência, o que concordamos, para aprovar com ressalvas, aprovação das contas com ressalvas, de Ciro Ferreira Gomes, mas no percentual de 1,44%, referente a R$ 348.887,83, recolhimento ao erário. É o voto, presidente. Muito obrigado, sua excelência, ministro Alexandre Moraes, que, nos termos do voto que vem de proferir, diverge parcialmente do eminente ministro relator. Enquanto sua excelência, o relator, chegava a um percentual de 2,75% das receitas do candidato, a divergência indica um percentual menor de 1,44% das receitas. E enquanto o voto de sua excelência, ministro Sérgio Banhos, indicava e indica o recolhimento da quantia de R$ 569.668,02, ministro Alexandre Moraes, que abre parcial divergência, indica o montante de R$ 348.887,83. Creio que esta é a síntese. Volto agora a sequência da ordem dos votos, tendo atendido a solicitação que me chegou, e colho o voto de sua excelência, a ministra Maria Cláudia Buchianelli Pinheiro. Obrigada, senhor ministro presidente, senhor ministro vice-presidente, senhor ministro Ricardo Lewandowski, senhor ministro Mauro Campbell, senhor ministro Benedito Gonçalves, senhor ministro relator Sérgio Banhos, professor Paulo Guanebranco, nosso vice-procurador-geral eleitoral, doutora Leila Mascarenhas, nobres advogados aqui presentes, que eu saúdo na pessoa do doutor Arnaldo Verciani. Senhor presidente, eu começo elogiando o substancioso voto proferido pelo ministro relator, que teve um trabalho enorme aqui na análise das contas, nos presenteou ainda na sexta-feira com um voto vertical, e eu concordo na quase integralidade com voto de sua excelência, destacando alguns pontos que me chamaram muita atenção, muito rapidamente. Por exemplo, no ponto em que sua excelência, o ministro relator, reconhece a ocorrência de fonte vedada pelo crowdfunding, pelo financiamento coletivo. Efetivamente, isso aconteceu num montante pequeno, R$ 2.000, mas isso acabou acontecendo. Mas sua excelência ainda assim afastou a gravidade dessa situação, destacando, sobretudo, a falta de conhecimento do candidato sobre realmente quem era o doador, que declara, antes de concluir o processo de doação, ele declara que cumpre todos os requisitos da legislação. Então, uma autodeclaração, e o candidato fica à mercê do comportamento do próprio doador, não lhe cabe fazer nenhum tipo de glosa previamente. Então, aqui, senhor ministro Sérgio Banhos, eu louvo o voto de Vossa Excelência. Acho que é importante a gente afastar a gravidade desse tipo de situação, até porque precisamos estimular o crowdfunding, que é esse instrumento de engajamento da cidadania, das pessoas físicas, nesse processo de participação financeira, de exercício da cidadania mediante a participação financeira em campanhas políticas. Eu me lembro que, à época,
da previsão legal do crowdfunding, muitos elogiavam e esperávamos que em 2018 algum candidato repetisse o efeito Obama nos Estados Unidos, que era um candidato capaz de engajar a sociedade civil de uma tal forma, de conseguir a mobilização da cidadania em volume substancioso, mediante pequenas doações de pessoas físicas. De sorte que entender grave, eventual ocorrência de fonte vedada em montante inexpressivo, na perspectiva do crowdfunding, poderia gerar um efeito indesejado, que seria a sinalização da justiça eleitoral, no sentido de deslocar ao candidato um controle que ele não tem. Então, acho que o instrumento do crowdfunding, ele precisa ser aprimorado e, sobretudo, incentivado e estimulado, porque é um instrumento de engajamento da sociedade civil e de arrecadação por múltiplas pessoas que doam um pouco. Então, louvo esse ponto do voto de Vossa Excelência, para além de tantos outros aqui destacados, mas acompanho o voto de Vossa Excelência com as achegas, com a divergência parcial e pontual do ministro vice-presidente. Conversávamos mais cedo, o ministro vice-presidente, sobre a questão que é interessantíssima, da doação por estrangeiro, porque o estrangeiro não vota, não é? Pela nossa Constituição, o estrangeiro não pode votar. Mas se formos olhar a legislação que deve ser interpretada restritivamente, a legislação não se dirige à pessoa do doador, ela se dirige à origem do capital doado. De sorte que estender a restrição legal, que, volto a dizer, não se dirige à figura do doador em si, mas à origem do capital, fazer esse tipo de extensão em hipótese proibitiva, entendo que não seria possível. De sorte que também nesse ponto acompanho o ministro relator, entendo que estrangeiros podem doar desde que o numerário seja proveniente de fontes brasileiras, recurso brasileiro. E digo isso porque tenho, desculpe minha expressão, uma parentada italiana enorme, e muito embora muitos não votem, porque são cidadãos italianos, gostam de participar e se envolvem na sua comunidade. Sorte que também nesse ponto, entendendo não ser possível essa ampliação de vedação, já que a lei se dirige à origem do recurso e não à figura do doador, eu também nesse ponto acompanho o ministro Alexandre de Moraes, também nas outras exceções abertas por sua excelência ao douto voto do relator. Por fim, e essa seria minha grande dúvida, resta a questão dos honorários advocatícios. Concordo com o ministro Sérgio Banhos na orientação que sua excelência deu, na leitura que sua excelência deu à resolução que regeu as eleições de 2018, na perspectiva da alteração normativa, concordo com esse entendimento. Mas entendo também a ponderação do ministro Alexandre, porque a jurisprudência para as eleições de 2018, de fato, eram consolidadas no sentido de que não era possível cobrir despesas contenciosas, né? O advogado que faz o contencioso eleitoral, que atua nas representações, nas prestações de contas, essa despesa não era tida como gasto eleitoral para poder ser custeada com dinheiro de campanha, porque o dinheiro de campanha só pode custear gasto eleitoral. E restou-me aqui uma dúvida, ministro Alexandre de Moraes. Veja bem, se o contrato de prestação de serviços advocatícios fosse só para o contencioso, evidentemente que esse contrato não poderia ser pago com dinheiro de campanha, porque contencioso não era gasto de campanha. Mas, como Vossa Excelência bem esclareceu, o contrato tinha três itens de prestação de serviço: a consultiva, que era gasto lícito em 2018, hoje tudo é gasto lícito, mas na época não era, mas tinha também a atuação contenciosa, inclusive em sustentação oral, e daí o recorte que o ministro Alexandre faz de um terço é ser gasto lícito e dois terços não. Mas eu indago, e se o contrato tivesse o mesmo valor, R$ 230 mil, e colocasse só atuação consultiva, mas ainda assim o advogado fizesse a defesa contenciosa? Nós não poderíamos glosar esse contrato, porque o gasto contratado é lícito, e ele teria atuado da mesma forma nos processos contenciosos que poderia fazer como doação, por exemplo, de serviço. Eu mesma, na época que advogava, já fiz muita advocacia pro bono. Indago, nós estaríamos penalizando o candidato pela boa-fé e transparência que teve ao trazer o contrato honorário advocatício, que é absolutamente transparente, ao trazer as peças, e foram muitas, de atuação contenciosa também? Os 230 mil não seriam desproporcionais para uma consultoria? Consultoria de campanha presidencial, o gasto de 230 mil também não seria desproporcional.
Então, se há uma parte do serviço que é lícito e nós não sabemos bem dividir, seria uma presunção fixar um terço para cada gasto, mas muitas vezes a consultoria consome muito mais que 2 ou 3, 4 sustentações orais. Tem candidato que te perturba 24 horas por dia por telefone, WhatsApp, por e-mail. Em sendo, existindo uma atuação lícita, em a gente não sabendo dimensionar qual parte dos honorários cobriu esse gasto lícito e qual parte foi destinada para essa atuação, que ainda não era tido como gasto de campanha, não seria o caso de permitirmos, então, de convolarmos o gasto como um todo, sem a necessidade, por exemplo, de fazer essa releitura da jurisprudência proposta pelo ministro relator? Se o contrato fosse fechado só para contencioso, eu não tenho a menor dúvida, o gasto não era permitido. Mas em tendo sido prestado o serviço permitido, com esse dinheiro permitido, tudo comprovado, tudo por dentro, na mais absoluta transparência e boa-fé, seria o caso da gente permitir, já que nós não podemos dividir? A gente não sabe. Quanto tempo demandou cada um dos 3 serviços? Permite, senhora Cláudia. Perfeito. Eu acho, na verdade, esse raciocínio seria, então, o caso julgar tudo irregular. Porque da própria tribuna foi salientado a dificuldade das sustentações orais, do contencioso. Não, na verdade, boa fé ou não, o grande problema que me parece, que depois foi resolvido pela legislação, foi exatamente que todas as demais contas, nós glosamos isso, né, na eleição de 2018. Obviamente, eu até ressaltei, não seria, acho que nem possível, nós perderíamos aqui um tempão para analisar o que é cada um. Mas 3, por equidade, né, se tem 3 objetos, 1 é lícito, 1/3 seria lícito. Esse foi o raciocínio. Bom, a apoderação de Vossa Excelência é pertinente. Nós também não podemos tratar candidatos a uma mesma eleição, com uma mesma prestação de contas, com regime de julgamentos diferentes, muito embora concorde em gênero, número e grau, com a proposta de reinterpretação jurisprudencial proposta pelo Ministério. Eu, de fato, não participei, nem era. Eu, possivelmente, era advogada quando a jurisprudência desta casa se firmou. Mas, nesse cenário, realmente, já existindo outros candidatos a presidente da República de 2018, com contas analisadas na perspectiva da antiga jurisprudência, me causa algum desconforto julgar um outro candidato na perspectiva de uma leitura jurisprudencial diferente. De sorte que, então, nesse cenário, eu acompanho parcialmente o ministro relator, seguindo, portanto, então, a divergência inaugurada pelo ministro Alexandre de Moraes. Muito obrigada, eminente ministra Maria Cláudia Buchianelli Pinheiro, que também aprova com ressalva a prestação de contas, nada obstante o faça nos termos da divergência que foi inaugurada pelo ministro Alexandre de Moraes. Colhemos agora o voto de Sua Excelência, o eminente ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, cumprimento Vossa Excelência e, ao fazê-lo, cumprimento todos os presentes. Senhor presidente, a divergência aberta entre os doutos ministros é de 2 ordens. A primeira, de natureza documental. E a segunda, fundamentalmente, de natureza conceitual. Quanto à divergência de natureza documental, eu, sinceramente, não posso decidir de pronto. Eu preciso examinar se realmente os documentos que o eminente ministro Alexandre Moraes diz que foram acostados aos autos e comprovam as despesas. E, por sua vez, o ilustre ministro Sérgio Banhos disse que não constam dos autos, eu preciso examinar os autos mais verticalmente para dar razão, eventualmente, a um ou a outro. Quanto à questão conceitual, eu confesso a Vossas Excelências que não estou inteiramente seguro. A questão é doutrinariamente muito interessante com relação à doação para a campanha por parte de estrangeiros. O ministro Alexandre de Moraes e agora também a ministra Buchianelli fizeram uma distinção muito interessante e que é consentânea com a nossa Constituição. Como os partidos políticos são nacionais, a própria Constituição veda que recebam recursos do exterior.
claro, para que os partidos políticos não defendam interesses alienígenas. Então, em não se tratando de verbas que vêm do exterior, me parece que a doação, em princípio, seria lícita. No entanto, a ministra Buccanieri aqui, Maria Cláudia, levanta uma outra questão interessante, do ponto de vista teórico, doutrinário. Podem os estrangeiros doar? Os estrangeiros não são eleitores. Não é só os cidadãos é que são eleitores. Mas, por outro lado, também há esse argumento muito interessante, o estrangeiro se envolve na vida comunitária e, de certa maneira, ele tem interesse no desenlace da eleição. Eu gostaria de refletir um pouco melhor sobre essa questão. Outro tema interessante que causa e causou controvérsia é relativa aos gastos com honorários advocatícios. Quais são os admitidos e quais são aqueles não admitidos? Eu acho que a Corte precisa, a partir de agora, fixar uma diretriz muito clara e eu, sem ousar fixar essa diretriz, mas gostaria também de pensar sobre essa questão e trazer, eventualmente, alguma colaboração no que tange a essa questão. A última que foi ventilada é a questão das passagens aéreas. Eu confesso a Vossas Excelências que tenho dúvidas. Nós vamos placitar todo tipo de gastos com passagem aérea, simplesmente carimbar, olha, gastou em período eleitoral, é lícito. Será que não podemos lançar um segundo olhar? Que tipo de passagem é lícita e qual não seria lícita? O ministro Alexandre de Moraes traz um argumento interessante, importante, que o Superior Tribunal Eleitoral não pode verticalizar essa análise, começar a quase que adentrar ao mérito de todas as viagens. Mas talvez um certo escrutínio seja possível por parte, sobretudo, da assessoria técnica da Casa. É preciso que os partidos políticos deem o mínimo de satisfação com relação aos gastos com passagens aéreas. Então, senhor presidente, tendo em vista essas dificuldades de ordem prática, inclusive, eu vou pedir vista dos autos e me comprometo a trazê-los com a maior brevidade possível. Muito obrigado, a sua excelência. O ministro Ricardo Lewandowski pede vista. Indago se os demais ministros aguardam. Aguardemos, portanto, proclamo o resultado provisório de julgamento na prestação de contas 0601-227-40 da relatoria de sua excelência o ministro Sérgio Banhos. Iniciado o julgamento, o relator aprovou com ressalva as contas do requerente, candidato ao cargo de presidente da República nas eleições de 2018, impondo-lhe a determinação de recolher a quantia nos termos do voto de sua excelência. Divergiram parcialmente quanto à determinação o eminente ministro Alexandre de Moraes e a eminente ministra Maria Cláudia Buccanieri Pinheiro, que acompanhou a divergência. Pediu vista sua excelência, eminente ministro Ricardo Lewandowski, aguardam os demais. É a proclamação que faço, agradecendo a participação de sua excelência, a ministra Maria Cláudia Buccanieri Pinheiro, que compôs o quórum deste julgamento, e tomo a liberdade de convidar sua excelência, o ministro Carlos Horbach, para tomar assento no plenário. Isso feito, apregou para a continuidade de julgamento os agravos regimentais no agravo em recurso especial eleitoral 0600-307-49 da relatoria do ministro Carlos Horbach, com um pedido de vista formulado pelo ministro Alexandre de Moraes. São agravos interpostos contra a decisão que manteve acordo regional, no qual foram desaprovadas as contas da agravante candidata a deputada federal nas eleições de 2018 e determinando o recolhimento de valores ao Tesouro Nacional.
Na sessão por meio eletrônico, de 1º a 7 de abril último, o relator negou o provimento dos agravos internos, no que foi acompanhado por Sua Excelência o ministro Ricardo Lewandowski, e eu também lancei voto nesta mesma direção. Pediu vista o eminente ministro Alexandre Moraes, aguardaram os ministros Mauro Campos Marques, Benedito Gonçalves e Sérgio Banhos. Pautado em 12 de maio, o julgamento do processo foi adiado para a data de hoje. Não há sustentação oral nesta natureza de feito e, por isso, tomo a liberdade de passar a palavra à Sua Excelência, o ministro Vistor, ministro Alexandre Moraes. Obrigado. Obrigado, presidente. Como Vossa Excelência disse, agravo regimental, tanto interposto por Camila Fernandes Rosa e pelo Ministério Público Eleitoral. As razões apontadas por Camila Fernandes Rosa, ela sustenta falhas apontadas em relatório preliminar, a ofensa ao artigo 1022 do Código de Processo Civil, ao argumento de que os acordos integrativos são nulos, em virtude de vícios omissos. E, em relação ao Ministério Público, reitera a violação dos artigos 47 e 76 da Resolução TSE, uma vez que, e aqui é o ponto crucial, a meu ver, da minha, já adianto, divergência em relação ao eminente ministro relator e daqueles que o seguiram, o Ministério Público Eleitoral reitera a violação dos artigos 47 e 76 da Resolução TSE 23.553, de 2017, uma vez que não há óbice à apreciação do inquérito policial 241/2019 nos autos à prestação de contas, tampouco é óbice à dilação probatória, requerendo que o Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais examinasse, requereu e agora requer no recurso, examinasse a documentação apresentada nos autos. Como Vossa Excelência já bem antecipou na sessão eletrônica de 1º a 7 de abril deste ano, o ministro Carlos Urbach negou o provimento aos agravos regimentais, sendo acompanhado por Vossa Excelência, presidente, pelo eminente ministro Ricardo Lewandowski. Presidente, que inicialmente, por se tratar de matéria prejudicial ao recurso da candidata, passo a apreciação do agravo regimental interposto pelo Ministério Público Eleitoral, recurso, como disse, já antecipei, sobre o qual reside aqui a minha divergência, especificamente em relação e prestígio à segurança jurídica e à uniformidade de jurisdição que exigem aqui a fidelidade ao Tribunal. Camila Fernandes Rosa, da candidata ao cargo de deputada federal nas eleições de 2018, teve suas contas desaprovadas em razão de duas falhas: omissão de despesas aos fornecedores, cito aqui os fornecedores, os valores, e divergências na movimentação financeira registrada na prestação de contas e registrada em relação à movimentação financeira registrada na prestação de contas e naquela registrada nos extratos eletrônicos, ou seja, não bateram. A Corte de Origem entendeu que o total de irregularidades, se analisadas em conjunto, somam 50 mil, valor desse que representa 69,19% em relação ao custo total de campanha, que foi de 72.263. Então, com irregularidades, quase 70% do valor, a lisura das contas não estaria comprovada, ensejando a desaprovação. No entanto, presidente, a questão central dos autos se refere à pretensão, ao pedido, e isso é muito importante para as futuras prestações de contas também, é a pretensão do Ministério Público Eleitoral, que desde a origem, não foi agora somente para o Tribunal Superior Eleitoral, desde a origem, requer seja examinada a investigação sobre doações estimáveis em espécies a outros candidatos, o material compartilhado, sem registro nas contas da candidata. Então, não seria somente a omissão de despesa a dois fornecedores, no valor de R$ 4.917.300, e divergências na movimentação financeira. Haveria outra grave irregularidade relacionada aqui a doações estimáveis em espécie a outros candidatos, material, como disse, compartilhado, sem registro nas contas da candidata. O que, em tese, se comprovado é falha grave
por se tratar de uso irregular de verba proveniente do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. É, inclusive, com a possibilidade de utilização do dinheiro destinado à mulher para homens. A Corte rechaçou isso, a legislação eleitoral restringe, diz que restringe a prestação de contas, que o inquérito policial ainda estava em curso, as provas ainda não tinham sido devidamente confirmadas, a conexão das provas poderia prejudicar o direito de defesa e o contraditório, e o processo de prestação de contas seria desvirtuado ao serem discutidas provas relacionadas à seara criminal. Eu transcrevo aqui o acórdão relativo também aos embargos, onde o tribunal rechaça essa possibilidade. Ocorre, presidente, que o Tribunal Superior Eleitoral, o acórdão recente, de setembro de 2019, já participando Vossa Excelência, e aqui de relatoria do eminente ministro Luiz Roberto Barroso, o tribunal admite a utilização de prova emprestada. E aqui é para comprovar uma irregularidade grave que pode não só ter reflexos nessa prestação de contas, mas em outras prestações de contas. E o Ministério Público, aqui na qualidade de custos legis, o Ministério Público relata indícios para apresentar provas de irregularidade relativas à movimentação financeira, recebimento de recursos de fontes vedadas, utilização de recursos provenientes de fundo partidário e do Fundo Especial de Financiamento de campanha. Já reconhecemos essa possibilidade de prova emprestada em inquéritos várias vezes. Citei um agravo regimental de relatoria do ministro Luiz Roberto, mas também cito aqui um outro agravo de 2021, mais próximo, citando o anterior também, de relatoria do ministro Tarcísio. Naquela oportunidade, o tribunal mineiro, ou seja, o próprio TRE de Minas Gerais, o mesmo que não admitiu nesse momento, o próprio Tribunal Mineiro inicialmente se debruçou sobre a prova emprestada, ainda que tenha decidido contrariamente à pretensão ministerial. Então, me parece que aqui não há o porquê se negar a possibilidade da utilização dessa prova emprestada. O que se está a admitir, o que admito, é que sobre o mesmo inquérito policial que já foi utilizado em outra prestação de contas pelo mesmo tribunal, são possíveis entendimentos diversos. Não é porque analisou em uma outra prestação de contas que não deve ser aqui analisado e possibilitar o próprio Ministério Público apontar as falhas. Eu sempre ressalto essa questão, o devido processo legal, o contraditório, ele diz respeito à defesa, à parte, mas diz respeito ao Ministério Público também, enquanto representante da sociedade, a possibilidade de produzir todas as provas em juízo lícitas e válidas, para que haja, a partir do contraditório, contradita da defesa, a possibilidade do Estado juiz julgar. E essa prova emprestada já é reconhecida como lícita pelo Tribunal Superior Eleitoral e, repito, em outra prestação de contas foi admitida. O mesmo inquérito foi admitido pelo próprio Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. Então, presidente, cito aqui também acórdão do STJ, Superior Tribunal de Justiça, que admite a prova emprestada do Supremo Tribunal Federal. Então, aqui, inclusive, pela importância da matéria para inúmeras outras prestações de contas, peço vênia ao eminente ministro relator e àqueles que o acompanharam para dar provimento ao agravo regimental do Ministério Público, dar provimento ao agravo regimental e, por conseguinte, ao agravo e ao recurso especial do Ministério Público Eleitoral, para anular o acórdão proferido pelo TRE Minas Gerais, determinando que a instância qual receba os documentos oriundos do inquérito 241/2019 como prova emprestada, adotando os procedimentos previstos no artigo 372, e proceda um novo julgamento analisando essas provas. Em virtude disso, julgo prejudicados os recursos da candidata Camila Fernandes Rosa. É o voto, presidente. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Alexandre Moraes, que... Senhor presidente, pois não, Vossa Excelência me permite... Pois não, ministro Carlos Orban. Um breve comentário, e esse comentário se justifica, para usar as palavras do ministro Alexandre, especificamente em prestígio à segurança jurídica e à uniformidade
da jurisdição que exige fidelidade do tribunal à base fática a partir do qual a jurisprudência foi construída. O meu voto, ele deixa muito claro que sim, tem uma jurisprudência nesta corte em que permite essa prova que foi analisada ou deixada de ser analisada, não foi analisada pelo Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais. E cito expressamente os precedentes do ministro Luiz Roberto Barroso e do ministro Tarcísio Vieira de Carvalho, que foram mencionados há pouco no voto vista do eminente ministro Alexandre de Moraes. A questão aqui posta no meu voto é no seguinte sentido, não vou aqui reiterar as razões jurídicas que já foram expendidas no voto que é de conhecimento de vossas excelências, mas vou simplesmente agregar um fundamento pragmático, talvez. Né? Ainda que o Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais tenha formalmente dito que não analisaria o que consta do inquérito, o fez. Né? O fez e disse que aquilo não iria mudar a sua conclusão, como de fato não mudar a conclusão do precedente do ministro Tarcísio, em que as matérias foram analisadas e em que o tribunal manteve a sua posição contrária à pretensão ministerial, a despeito do que constava do referido inquérito. No fundo, o que há aqui é uma formulação pouco precisa do julgamento pelo Tribunal Regional Eleitoral, que diz não aceitar a prova, mas que, de certo modo, diz que aquela prova seria desimportante. Então, dentro desse contexto, é que foi a minha posição, né, que fica resumida no item 4 da minha ementa. Né. No caso, ainda que admitida a juntada do inquérito policial, o TRE de Minas Gerais, dentro do livre exercício da persuasão racional, chegou à conclusão, e aí a conclusão que ia em sentido contrário à pretensão do Ministério Público. Né. E, por fim, salientou a possibilidade de aproveitamento da aludida prova em outras ações, inclusive eleitorais. Desse modo, senhor presidente, agregando essa razão, como disse há pouco, pragmática, que talvez faça com que o retorno dos autos simplesmente sirva para que o Tribunal de Minas Gerais explicite aquilo que já fez, ainda que de uma forma um pouco atabalhoada, eu reafirmo a minha posição originária e, portanto, mantenho os fundamentos do voto proferido na sessão virtual. Muito obrigado, eminente ministro relator, ministro Carlos Horbach, que reitera o voto pela negativa de provimento dos agravos internos. Eu me encontrava anotando que a divergência, portanto, dá provimento ao agravo interno e, por conseguinte, ao recurso especial eleitoral com agravo interposto pelo Ministério Público Eleitoral para anular o acórdão proferido pelo Regional Mineiro, determinando que a instância receba os documentos oriundos do inquérito policial 241/2019 como prova emprestada e julga prejudicados os recursos de Camila Fernandes Rosa. Portanto, o voto vista abre divergência. Sua Excelência, o relator, reitera o voto. Já havia lançado o voto, Sua Excelência, o eminente ministro Ricardo Lewandowski, que votaria nesta ordem, e indago Sua Excelência para que se manifeste por obséquio. Presidente, eu ouvi atentamente o voto do ministro Alexandre de Moraes e agora uma espécie de uma contradita muito bem fundamentada do eminente ministro Carlos Horbach. Eu queria destacar, tal como fez o ministro Alexandre de Moraes, que a Corte Regional não examinou as peças constantes no inquérito policial sob o fundamento de que, cito entre aspas, a conexão das provas poderia prejudicar o direito de defesa e de contraditório da candidata e o processo de prestação de contas seria desvirtuado ao serem discutidas provas relacionadas à seara criminal. Fecho aspas. Então, o regional expressamente assenta que não examinou esta prova porque temeu que, ao examiná-la, ou se a examinasse, prejudicaria o direito de defesa e o contraditório. Ocorre que este tribunal, ao analisar a prestação de contas de campanha no agravo, no RESP número X, admitiu o uso do inquérito policial aqui discutido.
tendo em vista a sua utilização, ou tendo em vista a utilização do Fundo Especial de Financiamento de Campanha. Então, senhor presidente, ainda que nós possamos, enfim, concordar com essa visão do eminente ministro Orbach, que, do ponto de vista prático, pragmático, não teria nenhum resultado concreto, posto que o regional já teria examinado essa questão e afastado esse argumento, o próprio Tribunal Regional admite que a análise que ele fez, mas não admite ter feito, prejudicaria o direito ao contraditório e ampla defesa. Então, presidente, em homenagem a esses dois princípios fundamentais, ou direitos fundamentais, eu entendo que, sim, nós devemos devolver os autos ao regional para que essa matéria seja examinada e que se abra, então, a defesa, a possibilidade de manifestar-se. Então, com a devida vênia, senhor presidente, eu acompanho integralmente o voto agora do ministro Alexandre de Moraes, revendo o meu posicionamento anterior. É como me pronuncio. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Ricardo Lewandowski, que acompanha a divergência. Como voto, Sua Excelência, o eminente ministro Mauro Campeão Marques. Excelência, pelo ordenamento da hora, restringo a saudação na pessoa de Vossa Excelência, presidente da Corte, e o eminente procurador-geral eleitoral, também cumprimentando Vossa Excelência pelo êxito já desenvolvido na sua gestão até aqui, realçado na data de hoje com mais uma atitude veiculadora de pacificação social nas eleições vindouras. Parabéns a Vossa Excelência. Senhor presidente, no feito sobre bancada, eu vou igualmente rogar vênias ao eminente ministro Rurba, na verdade, porque Sua Excelência, agora mesmo, ao se pronunciar, não foi incisivo a contrapelo do voto do eminente ministro Alexandre. Na verdade, Sua Excelência nada mais quis senão especificar uma inconsistência de fundamentação do Tribunal Acor. E nessa inconsistência é que eu navego, para aí sim eu a contrapelo do que fez o Tribunal Acor, determinar na esteira da divergência, com vênia de Vossa Excelência, o eminente relator, a devolução dos autos à origem para que a prova seja a prova que sofreu o contraditório, seja efetivamente esmiuçada pela Corte de Origem e avaliada para ver se há repercussão no julgamento lá na origem. De forma que eu também dou provimento ao agravo para, em consequência disso, dar provimento ao recurso do Ministério Público, tornando insubsistente o recurso da candidata com a devolução dos autos à origem, senhor presidente. Muito obrigado, eminente ministro Mauro Campeão Marques. Como voto, Sua Excelência, eminente ministro Benedito Gonçalves. Obrigado, presidente. Também saúdo esta corte na pessoa de Vossa Excelência, presidente, e o Ministério Público Eleitoral que tem assento, e o nosso agradecendo sempre nossos servidores. E também parabenizando Vossa Excelência, de modo bem sigilo, de grande importância, pela eficaz luta de pacificação social nas próximas eleições. Ao voto, peço máxima vênia ao relator e acompanho a divergência. Muito obrigado, ministro Benedito Gonçalves. Como voto, Sua Excelência, ministro Sérgio Banhos. Senhor presidente, eu havia preparado, primeiro renovo os cumprimentos à corte, eu havia preparado uma declaração de voto que estava na linha daquilo que é asseverado pelo ministro Rorba. Eu estou refletindo e acho que o caminho mais alinhado com a diretriz trazida pelo ministro Alexandre me parece a solução mais adequada ao caso. Nesse sentido, pedindo vênias ao eminente relator, depois dos diálogos havidos aqui, eu faço o meu entendimento e acompanho a divergência. Muito obrigado a Vossa Excelência, ministro Sérgio Banhos, que acompanha a divergência. Como eu houvera registrado, também eu havia lançado o voto acompanhando o eminente ministro relator na sessão virtual. E os argumentos que foram trazidos à colação pelo voto vista, ou seja, sobre a pretensão de juntada aos autos dos documentos do inquérito, revelaram um aspecto que, a rigor,
agora projeta à luz da minha compreensão, que é a similaridade desse feito com os autos aqui apreciados 0604, 439, 98, e por isso vocacionado pela simetria de racionalidade e também da eficácia vinculante horizontal dos precedentes desse tribunal, quero pedir toda a vênia eminente, ministro relator, eu também estou reajustando o voto e acompanhando a divergência hoje inaugurada pelo ministro Alexandre Moraes e proclamo o resultado do julgamento. Nos agravos regimentais, no agravo em recurso especial eleitoral 0604, 307, 49, da relatoria do eminente ministro Carlos Horbach, o tribunal, por maioria, deu provimento ao agravo interno a fim de prover o recurso especial eleitoral com agravo interposto pelo Ministério Público Eleitoral. E nesta extensão, anular o acórdão proferido pelo Tribunal Regional Eleitoral de Minas Gerais, determinando o retorno dos autos à origem e a adoção de providências, julgando prejudicados os demais recursos nos termos do voto divergente do excelentíssimo senhor ministro Alexandre Moraes, vencido o relator. Redigirá o acordo, ministro Alexandre de Moraes. Vamos ao pregão do último feito previsto para o julgamento nesta sessão, cujo início se deu quando estava em missão representando esse Tribunal Superior Eleitoral em eleições em país estrangeiro, o eminente ministro Sérgio Banhos. Por isso, e em face da ministra Maria Cláudia Buchenelli Pinheiro ter deduzido pedido de vista, eu convido a ministra Maria Cláudia a ter assento e agradeço a participação na sessão de hoje de Sua Excelência, o decano dos juristas, ministro Sérgio Banhos, e, portanto, o ministro Carlos Horbach tomará o assento do ministro Sérgio Banhos e a ministra Maria Cláudia Buchenelli Pinheiro está convidada a tomar o assento, então ocupado pelo ministro Carlos Horbach. É para continuidade de julgamento o pregão que se faz dos agravos regimentais nos recursos especiais eleitorais 0604-78-72 e 0601-043-36 de Goianésia, Goiás, da relatoria de Sua Excelência, o eminente ministro Benedito Gonçalves, com pedido de vista formulado pela ministra Maria Cláudia Buchenelli Pinheiro. Respectivamente, agravantes e agravados, coligação Unidos por Goianésia, João Pedro Almeida Ribeiro e coligação O Crescimento Continua. O relator, em seu voto, não conheceu dos agravos internos e negou provimento, não conheceu dos agravos internos interpostos no recurso especial com agravo 0604-78-72 e negou o provimento aos agravos internos no recurso especial eleitoral 0601-043-36, no que foi acompanhado pelo ministro Carlos Horbach. E, portanto, na ordem da votação, Sua Excelência ministra Maria Cláudia Buchenelli Pinheiro pediu vista, aguardaram os demais ministros. Não haverá sustentação oral, mas registro a presença dos ilustres advogados que acompanham este feito, os doutores Henrique Neves da Silva e André Paulino Matos, que são advogados da coligação O Crescimento Continua, e os doutores Lucas Marinho e Marcos de Araújo Cavalcante, advogados de João Pedro Almeida Ribeiro, e que se encontram presentes neste plenário, a quem saudamos. Passo a palavra ao voto vista à eminente ministra Maria Cláudia Buchenelli Pinheiro. Obrigada, presidente. Cumprimento aqui em nome de todos da Corte, o ministro relator desse processo, ministro Benedito Gonçalves. Senhor ministro presidente, temos em mesa dois agravos regimentais
nos autos do Aresp 0600-478-72, que é um DRAP, e 3 agravos internos no Resp 060-1043-36, em que se debate o registro de candidatura do vice-prefeito eleito no município de Goianésia. Então, desde já, para poupar o tempo da casa, eu antecipo que acompanho integralmente o voto do ministro relator quanto ao não conhecimento dos agravos internos interpostos no Aresp 060-478-72, que é o caso do DRAP, em razão do óbice sumular número 26. De fato, a parte recorrente não impugnou a integralidade dos fundamentos constantes da decisão recorrida. Então, passo agora ao debate em torno do pedido de registro de candidatura do candidato eleito a vice-prefeito no município de Goianésia. Senhores ministros, o caso é o seguinte: Aparecido Bernardo da Costa, que é advogado, apresentou pedido de registro de candidatura ao cargo de vice-prefeito do município de Goianésia. A coligação adversária, então, apresentou uma impugnação ao seu registro de candidatura, sob a alegação de incidência da hipótese de inelegibilidade prevista no artigo 1º, inciso 2, alínea I, combinada com o inciso 4A da Lei Complementar 64/90, tendo em vista que o escritório de advocacia, do qual é titular o candidato, era uma sociedade individual de advocacia, havia celebrado em 2019 um contrato de serviços de consultoria jurídica com a Câmara Municipal de Goianésia. Então, em razão da prestação de serviços advocatícios por esse advogado, sustentou-se que ele estaria inelegível nos termos do artigo 1º, inciso 1º, letra I, que diz o seguinte: estão inelegíveis aqueles que hajam exercido função de direção, administração ou representação em pessoa jurídica ou empresa que mantenha contrato de execução de obras, de prestação de serviços com órgão do poder público ou sob seu controle, salvo no caso de contrato que obedeça a cláusulas uniformes. Então, todo aquele que tem gerência em empresa, que tem contrato público, está inelegível, salvo se o contrato obedecer a cláusulas uniformes. Então, esse foi o debate instaurado no pedido de registro de candidatura do candidato a vice-prefeito. Se o contrato que ele celebrou em 2019 com a Câmara de Vereadores se submetia a cláusulas uniformes ou não. Se as cláusulas não fossem uniformes, ele estaria inelegível. Se fossem uniformes, ele poderia legitimamente se candidatar. A sentença de primeira instância, o juiz de primeira instância deferiu o registro de candidatura, por entender que, no caso, os termos do contrato de prestação de serviços jurídicos celebrado com a Câmara de Vereadores em 2019 se enquadraria no conceito de cláusulas uniformes, visto que a avença celebrada era substancialmente semelhante a contratos correlatos firmados em gestões anteriores pela mesma Câmara de Vereadores. Eu trago, para que Vossa Excelências tenham ideia da controvérsia jurídica, pequeno trecho da sentença de deferimento de registro do candidato a vice-prefeito. No caso em tela, a relação contratual do impugnado com a Câmara Municipal de Goianésia se restringe a uma relação de prestação de serviço jurídico, cujo objeto é a prestação de um serviço específico. Neste particular, o impugnado trouxe aos autos contratos firmados pela mesma Câmara Municipal em gestões pretéritas que se assemelham ao contrato ora fustigado, de forma que não há elementos nos autos suficientes para dizer que não se trata de um contrato de cláusulas uniformes. De toda a documentação juntada, não restou comprovado o poder de negociação do impugnado na elaboração das cláusulas do contrato em análise, pois no instrumento de acordo celebrado com a administração pública, conforme outros contratos celebrados em gestões pretéritas, mantiveram-se intactas as cláusulas essenciais do contrato celebrado. A sentença que deferiu o registro de candidatura do vice-prefeito é de 20 de outubro. A coligação entrou com recurso. Em 26 de outubro, data limite para substituição de candidatura, nos termos do artigo 13, parágrafo 3º da Lei das Eleições,
o recurso apenas havia sido distribuído sem nenhuma apreciação. Isso significa que, quando do advento desse marco legal, o status jurídico do pedido de registro de candidatura do vice-prefeito era o de deferido por sentença da Justiça Eleitoral, a despeito da pendência de recurso. Em 5 de novembro, no entanto, já passado o prazo de substituição, sobreveio a decisão monocrática do relator no TRE de Goiás, dando provimento ao recurso eleitoral da coligação adversária e cassando o registro de candidatura, até então deferido, do vice-prefeito. E aqui, senhores ministros, é interessante registrar que o relator, ao dar essa decisão monocrática, ele reconhece que a situação era duvidosa. Eis o que diz o relator: observa-se do contrato anterior que as cláusulas são semelhantes. Então, eles estavam comparando contratos de honorário advocatício para chegar à conclusão se eram ou não cláusulas uniformes. Observa-se do contrato anterior que as cláusulas são semelhantes, entretanto, não demonstram com certeza a existência de uniformidade. Então, o relator reconhece que o caso era duvidoso. Ainda assim, a despeito da reconhecida dúvida, algumas diferenças existentes entre o contrato celebrado por aquele candidato e outros celebrados em outras gestões fizeram com que se entendesse que as cláusulas não eram uniformes e que, portanto, o candidato estaria inelegível. As diferenças entre os contratos foram as seguintes: pagamento de alimentação em viagem, possibilidade de delegação de serviço a outra pessoa do mesmo escritório, diminuição de algumas atribuições. Com base nessas diferenças, que para a juíza de primeira instância não eram substanciais, eram circunstanciais, monocraticamente o TRE cassou o registro de candidatura do vice-prefeito em condições de reconhecida dúvida pelo próprio relator. Nesse cenário, o prazo de substituição já tinha acabado. O que fez a coligação? Não recorreu. Ela imediatamente protocola a desistência do registro de candidatura daquele vice-prefeito e apresenta um outro candidato em substituição. E, evidentemente, como essa substituição foi fora do prazo de 20 dias do artigo 13, parágrafo 3º, esse pedido de registro de candidatura do substituto veio a ser impugnado. O juiz de primeira instância, invocando precedentes firmados por este Tribunal Superior Eleitoral, RESP 060-16-19-93 do ministro Og, e o RESP 83-53, relator para qual do ministro Fux, sustentou que, na linha dessa jurisprudência desta corte, então, o juiz de primeira instância fez uma leitura do entendimento desta casa, o prazo de 20 dias para substituição de candidaturas pode vir a ser mitigado em condições excepcionais, que o juiz entendeu estarem presentes no caso concreto. Desta decisão de deferimento de registro de candidatura, sobreveio a interposição de recurso para o TRE. E o TRE, também fazendo uma leitura da jurisprudência deste tribunal, por unanimidade de votos, também deferiu o registro de candidatura, entendendo ser possível, em hipóteses excepcionais, a flexibilização do prazo de 20 dias a que alude o artigo 13, parágrafo 3º da Lei das Eleições. Eu sei que a hora já avança, mas eu peço licença para ler um pequeno trecho do acórdão regional, porque ele transcreve a sentença de primeira instância e ele bem revela o panorama considerado por todas as instâncias da Justiça Eleitoral de Goiás para deferir o registro de candidatura. Aspas. Versam os autos sobre a possibilidade de se admitir ou não a substituição tardia, entendendo como tal aquela feita fora do período de 20 dias anteriores ao pleito, de candidato a vice-prefeito, que uma vez tendo tido seu registro de candidatura indeferido em juízo exercido monocraticamente em segundo grau, renunciou. Por pertinente, colaciona o mérito da sentença combatida, que culminou em julgamento favorável ao recorrido. No caso, a regra prevista no artigo 13, parágrafo 3º da Lei 9.504, conforme ficou expresso no primeiro julgado transcrito, não pode ser aplicada de forma fria e literal,
sob pena do julgador subtrair a vontade popular, retirando da corrida eleitoral um candidato ou mesmo uma chapa completa. Desta forma, a flexibilização da regra prevista quanto à substituição de candidato, em que pese ser o entendimento jurisprudencial, desprovida do atributo da generalidade, possibilita ao julgador buscar a adequação da norma às relações sociais. Nesse sentido, é lapidar a citação de Frederico Franco Alvim, a respeito da jurisprudência como fonte do direito, é lapidar o magistério de Miguel Reale, conforme o qual, criando ou não direito novo, com base nas normas vigentes, o certo é que a jurisdição é uma das forças determinantes da experiência jurídica e segue com uma douta transcrição de Frederico Alvim. Segue o acordo regional. Nesse prisma, a tese levantada pela parte impugnante de que os precedentes não se aplicam ao presente caso não subsiste, uma vez que o próprio Tribunal Superior Eleitoral, ao interpretar a legislação, procedeu a uma modulação das regras de substituição de candidato, a fim de trazer ao mundo real a interpretação que melhor garantisse a prevalência dos princípios eleitorais da soberania popular e da democracia. E aí o TRE vai analisando item a item da jurisprudência desta casa e diz o seguinte: dá boa fé dos candidatos e dá lisura do pleito. A princípio, constata-se que o candidato ao cargo de prefeito pela coligação tal teve o registro deferido sem que houvesse qualquer impugnação acerca das suas condições de elegibilidade ou causa de inelegibilidade. Portanto, o único problema jurídico que acometeu a chapa da referida coligação foi o indeferimento apenas em segundo grau do registro de candidatura de fulano ao cargo de vice-prefeito, o qual, por sua vez, apresentou renúncia diante desse indeferimento, vindo a coligação solicitar a substituição pelo candidato tal. Desta forma, fica claro que o candidato a prefeito e os partidos integrantes da coligação estavam habilitados para o pleito eleitoral. Ressalte-se ainda que não há notícia dos autos de que houve má-fé por parte da coligação impugnada e dos candidatos impugnados ao requererem o pedido de substituição de candidatura, posto que no prazo de 20 dias antes do pleito, isto é, na data de 26 de outubro, o candidato a vice-prefeito estava com o registro deferido, advindo o indeferimento somente em 5 de novembro, fato este que motivou o pedido de renúncia apresentado em 9/11 e homologado na mesma data. Além disso, e esta é uma moldura fática importante, é notório que foi dada ampla divulgação da substituição, tanto pelas coligações impugnada e impugnante, quanto por meio de comunicados da Justiça Eleitoral, não havendo nenhum indício de que o processo eleitoral sofreu qualquer tipo de conspurcação em razão da substituição de candidato aceita e processada, de forma a eivar de dúvida a compatibilidade entre a livre vontade da comunidade envolvida e o resultado afirmado nas urnas. Importante destacar que o pedido de substituição foi antecedido do pedido de renúncia, ato este que, nas palavras de José Jairo Gomes, apresenta a natureza de negócio jurídico unilateral. Pelo exposto, à luz dos julgados acima, a questão temporal do pedido de substituição deve ser flexibilizada, pois o eleitor teve pleno conhecimento da substituição realizada, não havendo notícias de que a vontade do eleitorado tenha sido maculada. Segue o regional. Com o advento da lei da ficha limpa, observou-se um excesso de candidatos inelegíveis que, dada sua força política, mantinham suas candidaturas até o último instante, mesmo certos do indeferimento, e renunciavam às vésperas das eleições, fazendo-se substituir por parentes ou outros, surpreendendo negativamente os eleitores que votavam em um candidato e elegiam outro. Isto maculava o pleito e desvirtuava o caráter moralista da norma então propugnada. A fim de evitar prática tão inescrupulosa, editou-se a norma prevista no artigo 13, parágrafo 3º da Lei 9.504, que permite a substituição de candidatos somente nos 20 dias que antecedem o pleito eleitoral. Referido prazo possibilitaria as alterações técnicas na urna eletrônica, além de garantir tempo razoável para que os eleitores tomassem conhecimento da alteração. O único caso que a lei excepciona à observância do prazo mencionado é o de falecimento. Posteriormente à edição desse normativo, operou-se, e esse é um ponto importantíssimo, o encurtamento do período eleitoral, que de 90 dias passou a dispor de 45, o que, por certo, dificulta a substituição no período previsto em lei.
Como bem salientado pelo juiz de primeiro grau, ao contemplar uma única exceção ao prazo para a substituição de candidatos, deixou o legislador uma infinidade de outras hipóteses passíveis de acontecer que, inevitavelmente, desaguam no judiciário para apreciação. Em situações tais, a hermenêutica não pode restringir-se à leitura fria da norma gramaticalmente posta, porquanto emergem em situação de conflito com outros princípios eleitorais. De um lado, o princípio da unicidade e indivisibilidade da chapa, e de outros princípios como da estrita legalidade eleitoral, da proporcionalidade, da prevalência do interesse público e da legitimidade. Afinal, pode a inobservância não proposital de um prazo modificar o resultado do sufrágio popular? Qual o interesse é maior? O da parte recorrente, que perdeu as eleições e legitimamente busca invalidar os votos recebidos por coligação, cuja composição é questionada e passível de crivo judicial, ou o da população, que independentemente da substituição de um vice, que segundo consta da sentença foi amplamente noticiada no município, quis e elegeu o candidato a prefeito da referida chapa. Da análise do caso concreto, sobre a boa-fé dos sujeitos envolvidos nos três autos conexos, quais sejam DRAP e registro de candidatura, devemos considerar os seguintes fatos. 1. No prazo fatal para eventuais substituições, que tanto nas eleições municipais de 2020 se operou em 26 de outubro, os candidatos a prefeito e vice estavam regularmente deferidos, sendo que sobre o do vice pairava uma impugnação por suposta ausência de desincompatibilização em razão de contrato com a administração. O registro de candidatura do candidato renunciante teve sentença favorável em 20 de outubro, recurso apresentado em 22 de outubro e contrarrazões em 26, justamente o termo final do prazo legal de substituição, sendo que a decisão que indeferiu monocrática foi proferida em 5 de novembro e a renúncia ao prazo recursal em 9 de novembro. Também em 9 de novembro foi protocolizado pelo recorrido o requerimento de registro de candidatura em substituição. A percepção do candidato renunciante sobre a desnecessidade de desincompatibilização, por entender que seu contrato com a administração pública era um contrato de adesão e assim se enquadrava na exceção legal, vejam o que diz a Corte Regional, ele reconhece a dúvida, não era infundada. Tanto que o juiz eleitoral deferiu seu registro aderindo à sua tese. Logo, não há que se dizer que ele permaneceu candidato sem lastro de regularidade. O indeferimento não era fato certo e presumível, apenas discutível em juízo. Pela sequência dos fatos relatados, vejo que, ao contrário do alegado pelo recorrente, o candidato tal, que teve o registro indeferido em segundo grau, caso optasse por recorrer da decisão que o indeferiu, colocaria em risco toda a coligação, já que porventura mantido o indeferimento pelo Pleno do Regional, ou mesmo pelo TSE, justamente em razão da unicidade da chapa, a consequência seria a perda de todos os votos. Assim, vejo coerência e boa fé na tentativa de efetivar a substituição e salvaguardar a candidatura do candidato a prefeito cabeça de chapa. Afinal, não podemos considerar com o mesmo rigor, por certo, a renúncia de um candidato, efetivada após o prazo legal para substituição, que estava regularmente deferido, de outros que já concorriam sub judice com registro indeferido desde a primeira instância e que só renunciaram às vésperas do pleito. A situação dos autos é, por si, ratificadora da boa-fé. Há que se buscar uma solução racional, justa e proporcional ao caso. A renúncia motivada do vice não pode, em meu entendimento, provocar o automático desfazimento de toda a chapa, momente porque foram salvaguardadas as razões que motivaram a edição da lei, já que os eleitores não foram pegos de surpresa e foram devidamente cientificados da substituição. Ao menos não há nos autos nada em sentido contrário a esta conclusão, constando inclusive da sentença que a própria Justiça Eleitoral, por meio de comunicados, informou à população sobre a substituição do candidato a vice.
De posse do pedido de substituição, o juiz eleitoral de Pizzo adotou todas as medidas para garantir a continuidade da chapa e possibilitar a livre e legítima escolha dos eleitos pelos eleitores. Autorizou o processamento da substituição, em observância aos trâmites legais, e o fez interpretando posições já analisadas em julgados semelhantes pelo TSE, as quais flexibilizaram e ajustaram as regras para a substituição de candidatos a cargos majoritários. Certo é que nos paradigmas as situações não são idênticas. Entretanto, as ponderações ali expostas caminham no sentido adotado pelo juiz de primeiro grau para o deferimento da substituição tardia. Os elementos ali utilizados dão aso à adoção também no caso em análise. Explico. O registro estava regularmente deferido no termo final para substituições. O indeferimento sobreveio já fora do prazo legal. Inexiste irregularidade no DRAP e nem no registro de candidato a prefeito. A inelegibilidade inferida em segundo grau não é do cabeça de chapa, mas vice. Figura historicamente acessória no quesito puxador de votos. O processo de registro do substituto, exceto a questão de registrabilidade de natureza instrumental, não esbarrou em ausência de condição de elegibilidade, tampouco inelegibilidade. A renúncia seguiu os trâmites legais. A população foi devidamente notificada da substituição. Os eleitores escolheram a chapa do candidato substituto como vencedora no pleito, com 45% dos votos. A possibilidade de substituição, ainda que extemporânea nesse caso, atende melhor aos anseios eleitorais. Aqui, garante-se que a chapa seja composta em sua integralidade e que a população conte efetivamente com o vice, que poderá exercer suas atribuições junto à municipalidade. Logo, a flexibilização do dispositivo legal que impõe uma data certa para substituições, sem, contudo, contemplar mais hipóteses plausíveis e justificáveis de impossibilidade de seu cumprimento, é medida justa tomada pelo juiz de primeiro grau a se manter. Existindo conflito entre os princípios norteadores do direito eleitoral, a meu ver, deve prevalecer aquele que prima pela manutenção da vontade soberana do voto. Senhores ministros, foram, portanto, assentadas pela Corte Regional as seguintes premissas fáticas a serem sopesadas na análise deste agravo interno. 1. O registro de candidatura do vice achava-se deferido por sentença de primeira instância quando do advento do prazo legal de substituição. 2. A coligação agravante sequer interpôs recurso da decisão monocrática que indeferiu o registro do candidato substituído. Pelo contrário, promoveu em tempo razoável o pedido de substituição e o fez com o único objetivo de proteger a integridade da chapa, o que é incontroverso nos autos e revela boa fé na conduta dos atores envolvidos. 3. Não se tratava de hipótese configuradora de inelegibilidade manifesta, pois nos dizeres do próprio regional, o indeferimento não era fato certo e presumível, apenas discutível. Não se tratava de hipótese de inelegibilidade derivada da prática de qualquer ilícito eleitoral, criminal ou de improbidade administrativa, mas sim de suposta causa de inelegibilidade a pressupor debate em torno do conceito de cláusulas uniformes. Houve boa-fé por parte dos candidatos. 6. A população envolvida foi avisada da substituição por iniciativa de ambas as coligações participantes do pleito. 7. A própria Justiça Eleitoral também realizou comunicação aos eleitores do município sobre a substituição do candidato ao cargo de vice-prefeito, o que assegurou a ampla publicidade do fato. 9. O juiz eleitoral adotou todas as medidas para garantir a continuidade das eleições. 10. Não houve comprometimento à regularidade e à normalidade da disputa. Essas são as premissas fáticas do acórdão regional. E é nesse cenário que entendo que a controvérsia subjacente a este agravo, ela pode ser resumida em 3 perguntas. 1. O prazo de 20 dias para a substituição de candidaturas a que se refere o artigo 13, parágrafo 3º da Lei Eleitoral é peremptório e não comporta em hipótese nenhuma qualquer outro tipo de flexibilização, além da hipótese já ali prevista, que é a de falecimento? Em caso negativo, ou seja, se se permite a flexibilização, quais são as balizas objetivas a nortearem a identificação dessas hipóteses excepcionais de mitigação do prazo legal de 20 dias? E, por fim,
estariam presentes no caso concreto, considerada a moldura fática do acórdão regional, essas circunstâncias excepcionais que autorizam a flexibilização do prazo de 20 dias? Sobre a primeira indagação, se o prazo é mitigável ou não, importante mencionar que a jurisprudência deste Tribunal Superior Eleitoral, firmada já na perspectiva da atual redação do artigo 13, parágrafo 3º da lei, se compõe de 3 blocos de decisões. Um primeiro bloco de decisão que reconhece ser possível em tese a flexibilização do prazo de 20 dias para substituição, mas que naqueles casos concretos específicos assentou não estarem presentes as circunstâncias excepcionais que legitimariam essa flexibilização. Fazem parte deste primeiro bloco o agravo interno no RESP 0600-83883, relator ministro Alexandre de Moraes, e o agravo interno no RESP 0600-687-97, relatoria do ministro Sérgio Banhos. Um segundo bloco de decisão, que além de reconhecer a possibilidade em tese da flexibilização do prazo de substituição, assentou estarem presentes naqueles casos concretos motivos idôneos a justificarem essa providência excepcional. 3 casos. RESP 060-16-19-93, ministro Og. Embargo de declaração no agravo no RESP 83-53, relator ministro Luiz Fux. Agravo interno no RESP 793-84, ministro Napoleão. E há um terceiro bloco de decisões sobre o mesmo tema, em que parece que esta corte assentou a premissa de que o prazo de 20 dias para substituição não comporta nenhum tipo de flexibilização, em hipótese alguma, para além do evento morte que já está previsto em lei. E são 2 os julgados desse terceiro bloco. O agravo regimental no RESP 0600-737-27, relator ministro Carlos Rouba, e o agravo interno no RESP 0600-464-53, relator ministro Edson Fachin. O voto proferido pelo ilustre ministro Benedito Gonçalves, ao que me parece, encaixa-se no primeiro bloco de decisões desta casa. Ou seja, Sua Excelência entende que é possível, em tese, flexibilizar o prazo de 20 dias, mas que nesse caso concreto não é possível encontrar excepcionalidades factuais que justifiquem essa flexibilização. Está no voto de Sua Excelência a afirmação de que os precedentes a que aludem os agravantes, em que excepcionalmente se admitiu a substituição extemporânea, não se aplicam ao caso dos autos. Então, de saída, eu registro que concordo com o ilustre ministro relator no que se refere à premissa de que o prazo de 20 dias para a substituição de candidaturas pode sim, em situações excepcionalíssimas, vir a ser flexibilizado, desde que preservada a ratio subjacente, a própria fixação normativa desse marco temporal pela Lei 12.891 de 2013, que foi a de evitar a fraude do eleitorado mediante substituições de candidatos manifestamente inelegíveis, feitas na antevéspera do pleito, quando já não mais possível alterar nomes e fotos na urna eletrônica e tampouco dar real conhecimento aos cidadãos a respeito da troca dessas candidaturas. Rodrigo Lopes Ilho, com a precisão de sempre, afirma que a ratio essendi, incita ao referido limite temporal, consiste em garantir tempo hábil para que a Justiça Eleitoral faça as modificações necessárias na urna eletrônica, bem como evitar, ou ao menos amainar, os impactos deletérios da substituição de candidatos em momentos próximos ao pleito, que surpreendem negativamente os eleitores, sufragando, não raro, alternativas que não subsistem no jogo, emitindo o que a doutrina tem chamado de voto cego. Em situações excepcionalíssimas, portanto, e desde que atendida integralmente todas as finalidades buscadas pela fixação do prazo de 20 dias, entendo, tal como o ministro relator, ser possível a excepcional mitigação de tal marco final de substituição. Registro, senhores ministros, em reforço a esse meu entendimento, que o marco final de 20 dias antes da eleição para a substituição de candidaturas foi fixado pela Lei 12.891 num momento em que as campanhas eleitorais duravam 90 dias, o que conferia importante tônus de razoabilidade, proporcionalidade e exequibilidade ao referido marco temporal. Explico. O prazo final para a troca de candidaturas acontecia, naquele cenário normativo,
na reta final do processo eleitoral, após o transcurso de quase 80% da campanha, o que conferia tempo suficiente para que os órgãos da justiça eleitoral se pronunciassem, ao menos em primeira, e na maioria das vezes também em segunda instância, sobre determinada candidatura, conferindo aos atores políticos tempo razoavelmente suficiente para a tomada de suas decisões. De lá para cá, no entanto, o prazo das campanhas eleitorais caiu pela metade, para 45 dias, o que fez com que esse prazo de substituição, concebido para acontecer na reta final da campanha política, recaísse praticamente na metade da disputa, com 55% da campanha percorrida. Circunstância a favorecer ainda mais o acontecimento de situações excepcionalíssimas, desproporcionais, desarrazoadas, a autorizarem também em hipóteses excepcionalíssimas e em clara situação de ponderação de interesse, a modulação de tal prazo, desde que não sejam comprometidos a plena transparência e o efetivo conhecimento do eleitor a respeito da troca. E aqui eu vou poupar vossas excelências, eu cito as corretíssimas ponderações feitas pelo ministro Luiz Fux no julgamento do RESP 8353, em que sua excelência defendeu que a norma prevista no artigo 13, parágrafo 3º, não pode ser aplicada tucur em sua literalidade, sob pena de se estabelecer em situações absolutamente desproporcionais e desarrazoadas. Sua excelência, o ministro Luiz Fux, também faz menção a esse encurtamento dos prazos de campanha, a tornar ainda mais evidentes eventuais situações de desproporcionalidade no cumprimento do referido prazo. Eu também cito, e vou pulando aqui trechos do meu voto, observações feitas pelo ministro Og Fernandes, no RESP 060-16-19-93, em que sua excelência também entende que o artigo 13, parágrafo 3º e o prazo de 20 dias não podem ser aplicados de forma fria, absoluta e taxativa, sem análise das circunstâncias concretas de cada caso. Então eu concluo dizendo que assento assim a premissa de que o prazo de substituição a que se refere o artigo 13, parágrafo 3º da Lei 9.504, pode, em hipóteses excepcionalíssimas, e especialmente agora, em cenário de encurtamento das campanhas, vir a ser calibrado, desde que, evidentemente, para além da excepcionalidade da situação, não restem comprometidos os fundamentos que justificaram a fixação desse marco temporal: transparência, publicidade, conhecimento pleno do eleitor e possibilidade técnica de adequação das urnas. E aqui, eu menciono, e isso é interessante, que esse meu entendimento não encontra apoio apenas nos precedentes recentes mencionados acima, relatados pelos ministros Luiz Fux, Og Fernandes e Napoleão Maia, e firmados por esta Corte já na perspectiva da atual redação do artigo 13, parágrafo 3º. Mesmo antes de 2013, vigorava o prazo de 60 dias, sem nenhuma exceção, para a substituição de candidaturas proporcionais. E mesmo naquele antigo regime normativo, esta Corte Superior já tinha um entendimento tradicional, no sentido de que em casos excepcionais seria possível flexibilizar o prazo legal de substituição. E aqui trago precedentes do ministro Gomes de Barros, ministro Marcelo Ribeiro, ministro Edson Vidigal, ministro Joaquim Barbosa, o último assim ementado. Eleições de 2008, embargo de declaração, registro de candidatura, vereador, substituição fora do prazo, possibilidade, ante a peculiaridade do caso concreto, precedentes. E outro do ministro Marcelo, é de se deferir o pedido de substituição de candidato a cargo de eleição proporcional, requerido no prazo de 10 dias, mesmo que dentro do prazo de 60 dias antes do pleito a que se refere o parágrafo 2º da norma, se na espécie ocorreu a demora no julgamento do pedido de registro, circunstância que não pode prejudicar o direito da parte à referida substituição. Não seria incorreto dizer, portanto, que eventual flexibilização do prazo legal de substituição de candidaturas, em hipóteses excepcionais, é da prática desta justiça especializada. Assentada, pois, a premissa de que em tese é possível calibrar o prazo de 20 dias, passo então à segunda indagação. E no caso concreto, estariam presentes situações excepcionais a autorizarem tal flexibilização? E aqui, apenas aqui, rogando as mais respeitosas vênias ao ministro relator, entendo que sim, no que divirjo, respeitosamente, do cuidadoso voto proferido por sua excelência. Esta Casa, no julgamento do RESP 793-84, relator ministro Napoleão, por unanimidade de votos, flexibilizou o prazo de 20 dias de substituição, por entender configurada a boa-fé dos candidatos, em hipótese na qual, quando do advento do prazo,
a Justiça Eleitoral ainda não havia emitido nenhum juízo sobre o pedido de registro de candidatura, de sorte que se entendeu ser inviável, aspas, repassar ao candidato e às agremiações o atraso no julgamento. A ausência de decisão da Justiça Eleitoral sobre pedido de registro, quando do advento do marco temporal para substituição, também era tida por esta Casa, no regime jurídico anterior a 12.034, como justa causa, apta a legitimar a flexibilização do prazo de 60 dias para a troca de candidaturas. E cito novamente o ministro Joaquim Barbosa, Marcelo Ribeiro e Gomes de Barros. Tais precedentes, com todo respeito, reforçam a tese de que essa excepcionalização de prazo também deve ocorrer neste caso concreto. Pois se ela foi permitida naquelas hipóteses em que, chegado o termo fatal, não havia qualquer decisão da Justiça Eleitoral, o que dizer da hipótese desses autos, na qual, quando do advento do prazo final, o registro de candidatura do vice-prefeito estava deferido, em situação claríssima de legítima expectativa e proteção da confiança? Como cobrar de um candidato o dever de desistir da disputa naquele momento, quando a própria Justiça Eleitoral, naquele mesmo momento, havia decidido que ele estava apto a participar? Há, segundo entendo, situação de legítima expectativa. Há diferenciar esse caso de todos os demais, dada a existência de decisão de deferimento de registro de candidatura, quando do advento do prazo final. Também o julgamento do RESP 060-16-1993, ministro Og, está a referendar, segundo entendo, o entendimento de que este caso, por suas excepcionalidades, deve comportar a mitigação do prazo de 20 dias. Isto porque ali, quando do advento do referido marco fatal de substituição, estava a vigorar, em favor da candidatura ao final substituída, provimento liminar, apenas posteriormente revogado, tendo o ilustre ministro relator, ministro Og, extraído da existência de tal provimento acautelatório a legítima expectativa a merecer a tutela do Poder Judiciário. Eu transcrevo um trechinho do ministro Og e sigo. Ora, se a existência de provimento acautelatório foi tida por esta Corte como determinante para o reconhecimento da boa-fé dos candidatos e para a correta invocação da necessidade de proteção de legítimas expectativas geradas por atos judiciais, o que dizer no caso concreto em que a inelegibilidade, de todo duvidosa e controvertida, já havia sido afastada por sentença judicial? Há, segundo entendo, situação de legítima expectativa gerada por decisão desta própria Justiça Eleitoral. E há também, no caso concreto, com todo respeito, situação a autorizar a invocação à proteção da confiança, pois o acórdão regional, como já dito, deixa expressamente fixada a premissa de que a própria Justiça Eleitoral, no intento de preservar a continuidade e a validade das eleições em curso, encarregou-se com sucesso de comunicar amplamente os eleitores sobre a substituição ocorrida. É certo que, como bem ponderado pelo ilustre ministro relator, o RESP 060-16-19, ministro Og, versava sobre vícios a atingirem o partido político do candidato a vice e não propriamente sobre eventual inelegibilidade pessoal a contaminar a própria figura do vice-candidato. No entanto, tendo em vista que o presente caso, como já dito, nem de longe revela hipótese de inelegibilidade manifesta do candidato substituído e também não versa hipótese de inelegibilidade derivada da prática de ilícitos criminais, eleitorais ou de improbidade, entendo que a ratio subjacente ao RESP 060-16-19, em que se flexibilizou o prazo de 20 dias, pode ainda assim ser legitimamente aplicada para o deslinde do feito. Nesse contexto, portanto, consideradas as balizas fornecidas pela jurisprudência desta Casa e tendo em vista as premissas assentadas pela Corte Regional em acordo unânime e também pela sentença de primeira instância, entendo que este caso revela a situação excepcionalíssima a legitimar em atenção aos princípios do devido processo legal em sentido material, da razoabilidade, do indúbio pro sufrágio e da preservação da soberania das urnas, a flexibilização do prazo de 20 dias para a substituição dos candidatos. Eu pulo novamente o trecho em que reforço as premissas do acordo regional e concluo. Registre-se, finalmente, para que não restem dúvidas sobre a compatibilidade da solução ora proposta com a prática jurisprudencial desta Corte Superior, que os casos concretos em que esta Casa não se aventurou a flexibilizar o prazo legal de substituição de candidaturas, nem de longe se aproximam deste. No agravo regimental no RESP 060-838, de relatoria do ministro Alexandre de Moraes,
O pedido de substituição formulado nos autos pela coligação tal ocorreu a um dia das eleições, ou seja, quando até mesmo a troca de nome nas urnas, nomes na urna se fazia inviável. Além disso, tratava-se de renúncia unilateral e imotivada, num reconhecido contexto em que, aspas, o candidato reiterava a todo tempo o interesse em levar adiante a intenção de reforma das decisões que reconheceram a sua inelegibilidade. Ou seja, havia prática de atos incompatíveis entre si e a renúncia foi feita apenas um dia antes do pleito, o que nada assemelha este precedente do caso concreto. Já no agravo interno no RESP 0600.087, relator ministro Sérgio Banhos, o candidato substituído insistiu ardilosamente em candidatura evidentemente inviável, tendo ocultado do juízo eleitoral documentos obrigatórios que revelariam sua real situação jurídico-processual. Para além disso, no referido caso, o candidato teve seu registro indeferido já em primeira instância, em razão da incidência da causa de inelegibilidade da alínea E, ou seja, em razão da prática de ilícito criminal, o que também diferencia por completo o referido julgado da casuística ora em análise. Por fim, e muito embora os recentes julgados do agravo interno no RESP 0600.464, ministro Edson Fachin, e agravo interno no RESP 0600.737, relator ministro Carlos Rouba, sinalizem, tal como registrado no início desse voto, no sentido da impossibilidade absoluta, tucur, de qualquer flexibilização do prazo a que se refere o artigo 13, parágrafo 3º, independentemente das excepcionalidades do caso concreto, cabe mencionar. No caso do ministro Fachin, discutia-se registro de candidatura ao cargo proporcional de vereador e não para o cargo ancilar de vice-prefeito, cargo para o qual sequer há votação autônoma. Para além disso, ali, o caso era de inexistência de qualquer decisão sobre o pedido de registro quando do advento do marco temporal de substituição. Aqui, no entanto, quando, como dito, havia sentença de deferimento do registro, a gerar hipótese de legítima expectativa a ser protegida por essa justiça eleitoral. E, por fim, já no RESP 0600.737, de relatoria do ministro Carlos, o caso versava em tempestividade do registro de candidatura do cabeça de chapa, ou seja, do próprio candidato a prefeito, o que evidentemente afasta qualquer cogitação legítima de flexibilização do prazo legal. Concluo, então, sei que me alonguei, mas divergido, ministro Benedito, requer um excesso argumentativo maior, além da minha imprudência. Ante todo exposto e tendo em vista que a antiga e consolidada jurisprudência desta casa, mesmo antes do advento da Lei 12.891 de 2013, já admitia excepcional flexibilização do prazo fatal para substituição de candidaturas. B, a atual jurisprudência, em hipóteses excepcionalíssimas, também permite tal mitigação. C. O prazo fatal de 20 dias antes do pleito para a substituição de candidaturas foi concebido quando as campanhas eleitorais duravam 90 dias, o que reforça a possibilidade de flexibilização de tal marco final, em hipóteses excepcionais, especialmente agora, em que a duração das campanhas caiu pela metade. D. As razões subjacentes ao prazo previsto no artigo 3, parágrafo 3º, consistem na proteção à transparência e à efetiva correta informação do eleitor quanto aos candidatos em disputa, sem margem para fraudes ou votos no escuro. E, no caso concreto, o debate se limita à figura do candidato a vice-prefeito. F, quando do advento do prazo o registro de candidatura se achava deferido pela Justiça Eleitoral, conferindo legítima expectativa aos participantes. G, não se tratava de hipótese de inelegibilidade manifesta. H, não se tratava de hipótese de inelegibilidade derivada da prática de ilícito criminal, de ilícito eleitoral ou de improbidade administrativa. I, tanto o juiz de primeira instância quanto a Corte Regional, por unanimidade, reconhecem que a substituição foi devidamente comunicada ao eleitorado pelas coligações em disputa e pela Justiça Eleitoral. J, tanto o juiz de primeira instância quanto a Corte Regional reconhecem que nem o candidato a vice-prefeito substituído e nem o substituto se qualificavam como puxadores de voto, inexistindo qualquer tipo de comprometimento da disputa. K. Tanto o juiz de primeira instância quanto a Corte Regional expressamente reconhecem que a substituição não comprometeu a normalidade e a legitimidade do pleito. L. Tanto o juiz de primeira instância quanto a Corte Regional expressamente reconhece que o caso é de boa fé dos atores envolvidos. Então, eu peço as mais respeitosas vênias para divergir do ilustre ministro relator
e dar provimento ao agravo interno interposto por João Pedro Almeida e pela coligação O Crescimento Continua, o que faço para restabelecer o acordo regional e deferir o registro de candidatura do agravante ao cargo de vice-prefeito, restando prejudicado em consequência o agravo interno interposto pela coligação Unidos por Goianese. Esse agravo interno, presidente, é aquele que discute a cisão da chapa. Se eu estou deferindo o registro do vice-prefeito, então não faz mais sentido discutir cisão da chapa. Mas eu avanço na hipótese de eu restar vencida quanto ao deferimento do registro de candidatura do vice-prefeito, então eu voto no sentido da cisão da chapa majoritária, exatamente como proposta pelo ministro, ilustre ministro relator, por entender aplicáveis os precedentes firmados na matéria, e trago aqui precedentes do seu ministro Mauro Campos, o ministro Luiz Roberto Barroso, o ministro Luiz Fux e o ministro Og Fernandes. É como voto. Pedindo desculpas pelo alongado do voto. Muito obrigado à sua excelência, eminente ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, que, em síntese, acompanha o relator e não conhece dos agravos que foram interpostos no RESP 0600-478-72. Esse é o tema do DRAP. Perfeito. E sua excelência, a ministra Vistoura, diverge do relator para dar provimento aos agravos de João Pedro Almeida Ribeiro e da coligação O Crescimento Continua no outro RESP, o 0601-043-36, restabelece o acordo regional, defere o registro de candidatura do primeiro agravante, de João Pedro, ao cargo de vice-prefeito do município, e julga prejudicado o agravo da coligação Unidos por Goianese. Perfeito. E caso reste vencida no deferimento do registro de candidatura, sua excelência adianta que nessa hipótese nega provimento ao agravo da coligação Unidos por Goianese. Nos termos da negativa de provimento que o eminente ministro relator já houvera proposto em seu voto. Perfeito. Portanto, sua excelência o relator não conheceu dos primeiros agravos e negou provimento aos segundos, e aqui há, portanto, uma posição parcialmente divergente, embora substancialmente distinta no resultado, apresentada pela ministra Vistoura. Passo a colher os votos. Como voto, sua excelência, o eminente ministro Alexandre de Moraes. Obrigado, presidente. Meu voto tem aqui umas 80 lautas, presidente. Mas, como o meu Corinthians está jogando com o Boca Juniors lá no La Bombonera e ganhando de 1 a 0, consequentemente se classificando, e eu quero ver o segundo tempo, eu vou resumir, bem resumido. Presidente, eu quero parabenizar a ministra Maria Cláudia pelo voto, pela até classificação das posições do Tribunal Superior Eleitoral, em virtude de alguns precedentes julgados, mas vou pedir todas as vênias à sua excelência, com rápidos argumentos, porque vou acompanhar integralmente o eminente ministro relator. Veja, aqui, se nós fôssemos entender que é um novo caso, uma nova exceção não prevista em lei, além de estarmos criando uma, nós estaríamos deixando a decisão da alteração não para a primeira instância. Sua excelência colocou a questão de um precedente ter se fiado no fato da Justiça Eleitoral ainda não ter julgado o caso. Veja, esse precedente fala que não foi julgado o caso e se fiou na inércia da Justiça Eleitoral. Na inércia. Foi inerte a Justiça Eleitoral, não pode pagar com o seu registro o candidato em virtude da inércia. Mas o eminente ministro relator, ele bem salientou que não houve, nesse caso, inércia. A fixação do prazo dia 26 do 10. Em dia 26 do 9,
foi protocolado o registro. 3 do 10 em impugnação, 12 do 10 defesa, 16 do 10 Ministério Público, já 20 do 10 sentença, 23 recurso, 26 distribuição no TRE, 27 do 10 parecer, 28 conclusão, 5 do 11 decisão do tribunal. Olha, nós podemos aqui realmente discutir se a lei exagera, né, no prazo só 20 dias, se a única exceção prevista em lei, no caso de morte, é uma exceção, eu diria, uma exceção insuficiente. Até a ministra Maria Cláudia participou, junto com a deputada Margarete, da uma compilação e alterações à legislação eleitoral, já aprovada na Câmara e agora é no Senado Federal. Seria um momento até de, eventualmente, propor novas possibilidades ou estender um pouquinho o prazo. Ou estender não, né? Diminuir um pouquinho o prazo. Mas essa lei permanece constitucional, não houve declaração de inconstitucionalidade em relação a ela, tem a presunção de inconstitucionalidade, vem sendo aplicado. E aqui o fato de ser absolvido em primeira instância, não ser cassado em primeira instância e ser em segunda, isso faz parte, e ele já, qualquer candidato, assume esse risco. Ele sabe que a justiça é exatamente em duas instâncias. Se nós dissermos, só vale a primeira instância, nós poderemos até criar um precedente de procrastinação em primeira instância. Ou seja, a defesa começaria a levar todo, né, esticar ao máximo, não aqui no caso concreto, né, mas nos novos casos ocorridos, esticar ao máximo para que não desse tempo ou que uma eventual decisão revertendo fosse só após o prazo previsto em lei. Então, não me parece aqui que se adequa aos outros precedentes. A Sua Excelência colocou a questão, há dúvida ou não há dúvida, a questão, né, do contrato ser um contrato de cláusulas, um contrato de adesão, na verdade, né, de cláusulas idênticas, que o próprio tribunal colocou a dúvida. Se o tribunal tinha dúvidas, não devia ter cassado. Se ele cassou, ele superou essas dúvidas. Nós temos que ficar aqui, me parece, com o dispositivo. Então, pedindo todas as vênias à eminente ministra Maria Cláudia, que trouxe uma belíssima divergência, muito bem fundamentada, eu acompanho o ministro relator em relação a isso, em relação aqui, também, aí sim, a excepcionalidade do princípio da unicidade da chapa. Aqui sim, a possibilidade dessa relativização em virtude da unicidade. Os argumentos, me parecem, os bons argumentos trazidos pela ministra Maria Cláudia em relação ao vice, são exatamente os mesmos argumentos, a boa-fé, a relativização, trazidas pelo eminente ministro relator em relação ao titular. Aqui eu acho realmente que merece a relativização o titular. Não era ele que estava disputando, vamos dizer assim, judicialmente, a possibilidade de registro. Então, presidente, com essas realmente rápidas palavras, acompanho integralmente o eminente ministro relator, pedindo todas as vênias, eminente ministra Maria Cláudia, para não conhecer dos agravos regimentais interpostos no Aresp 0600-488 e negar provimento aos três agravos regimentais, como foi o voto do eminente relator. Muito obrigado, a Vossa Excelência, ministro Alexandre Moraes. Colhemos agora o voto de Sua Excelência, ministro Ricardo Lewandowski. Senhor presidente, a matéria está mais do que debatida, argumentos de parte a parte, todos substanciosos. Eu vou pedir vênia à divergência, agora firme nos argumentos do ministro Alexandre Moraes, acompanhe integralmente o relator. Muito obrigado, eminente ministro Ricardo Lewandowski. Como vota Sua Excelência, o ministro Mauro Campeão Marques? Senhor presidente, eu também entendo que a matéria está muito bem debatida, com a divergência lançada agora pela ministra Maria Cláudia, e já argumentos suspendidos pelo eminente relator e reprisados aqui pelo ministro Alexandre e por Sua Excelência o ministro Lewandowski,
De forma que apresentarei voto escrito, senhor presidente, rogando vênias à eminente relator, à eminente ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro, mas acompanho integralmente o voto do eminente relator. Muito obrigado, sua excelência, ministro Mauro Campeão Marques. Ministro Carlos Horbach, que já havia votado, acompanhando o eminente ministro relator. E, neste caso, por evidente, o ministro Sérgio Banhos não vota. De modo que já se formou maioria no sentido de acompanhar o voto de sua excelência, o eminente ministro Benedito Gonçalves, que não conheceu dos primeiros agravos e negou provimento aos outros agravos no recurso especial 0601-043, restando parcialmente vencida no voto a ministra Vistor, a ministra Maria Cláudia Buchianeri Pinheiro. Portanto, a posição majoritária desse tribunal vai na linha de admitir a excepcionalidade da cindibilidade da chapa. Eu vou pedir vênia à maioria que já se formou, inclusive nesse ponto também a divergência. Eu tenho sustentado de longa data uma posição, inclusive em sede até mesmo doutrinária, mas aqui em numerosos votos, pela aplicação do princípio da indivisibilidade, que, aliás, já foi debatido à saciedade pelos votos que me antecederam e também pela contribuição dos ilustres advogados que compareceram aos autos e terceram as armas dos bons argumentos. Eu tenho entendido que o indeferimento de registro de candidatura nesta hipótese, ou seja, o que se debate, portanto, aqui é saber se o candidato cujo registro de candidatura depende do registro de candidatura de um candidato a vice-prefeito pode ou não subsistir. E o que eu tenho defendido reiteradamente, para manter a coerência da compreensão, inclusive o que exarei no recurso especial 9309 da Bahia, é a impossibilidade da cisão das chapas majoritárias, ou seja, de que a única exceção, com toda a vênia da maioria já formada e da compreensão majoritária, a única exceção, peço vênia para assim manter a minha compreensão, é na existência de demonstração de fraude praticada por um dos integrantes da chapa com a finalidade de prejudicar o outro. Eu, de fato, trago essas demonstrações e procuro analisar todos os argumentos que Sua Excelência, o relator, explicitou para admitir esta excepcionalidade. Reconheço que algumas das premissas são comuns à nossa compreensão e vou, claro, poupar Vossas Excelências e os ilustres advogados, eis que estou proferindo o voto mais vencido impossível na sessão neste julgamento, é que, além da solidão na qual restou o percussente voto da ministra Maria Cláudia, eu quero-me ainda mais insular ao assentar, portanto, o provimento do agravo interno interposto pela coligação Unidos por Goianésia e, portanto, rejeitando a divisibilidade da chapa e indeferindo o requerimento de registro de candidatura de Leonardo Silva Menezes. Entendo que esse resultado, em meu modo de ver, é inescapável, pelo menos quanto ao tema da cindibilidade aqui discutida. Eu juntarei a declaração de voto nos autos e proclamo o resultado do julgamento. Nos agravos regimentais, nos recursos especiais, nos julgamentos desses agravos ou no julgamento conjunto dos agravos, nos recursos especiais eleitorais 0600-47872 e 0601-043-36 de Goianésia, Goiás,
da relatoria de Sua Excelência o eminente ministro Benedito Gonçalves, o tribunal, por unanimidade, aqui há unanimidade, não conheceu dos agravos internos interpostos no recurso especial com agravo 0600-47872, também aqui, eu, tal como a ministra Maria Cláudia, acompanha Sua Excelência o relator, e por maioria negou provimento aos agravos internos no recurso especial eleitoral 0601-043-36, nos termos do voto relator. Parcialmente vencidos, a ministra Maria Cláudia Buchianelli, nos termos do voto proferido por Sua Excelência, e também este presidente fica parcialmente vencido nos termos da declaração de voto que irei juntar e que aqui fiz uma brevíssima síntese. Esse é o resultado do julgamento, cumprimentos ilustres advogados e, com isso, senhores ministros, senhora ministra, nós encerramos a pauta de julgamentos previstos para a data de hoje. Agradeço a presença de todos os ilustres integrantes desse colegiado e também as servidoras e servidores da Justiça Eleitoral e declaro encerrada a presente sessão jurisdicional, sempre almejando paz e segurança nas eleições de 2022. Boa noite a todos e a todas.